Thank you.
Fala pessoal, tudo bem? Jack falando. Só testar o áudio aqui rapidamente. Para quem perguntou, fiz o grupo do Telegram, tá ok na Pessoal, descrição. tudo bem? Jack Beleza? falando. Para a galera se comunicar, um ajudar o outro. Bora lá. Vou fazer aqui umas marcações. É o seguinte. Bora lá, deixa eu só me organizar aqui, que eu me enrolei um pouco hoje. Me enrolei um pouco hoje. Bora lá, né? É o seguinte, né? A gente tem que tomar cuidado, tá? Porque quando eu iniciei as lives, a gente operava nos ativos que tinha uma ótima taxa de assertividade, né? Uma ótima taxa de assertividade mesmo. E agora, estranhamente, a Ikeop excluiu todos eles, né? Não se encontra mais disponível, né? A Ikeop simplesmente excluiu tudo. Então, bora tomar cuidado, beleza? Respeita o teu gerenciamento, beleza? Deixa eu silenciar aqui. Pronto. Fala, é o Tom, beleza, meu velho? Grande Marco Tom Games, bom dia. Grande Raimundo Roberto, beleza? Tom e Silva, boa tarde. Fala, Lívio César, beleza, meu velho? Bora lá, né? Fazer umas marcações aqui, eu vou explicar tudo, tá? Todas as entradas, bora lá. Bora. A digital, né? A binária, a digital a gente não consegue operar M1, né? Consegue? Deixa eu dar uma olhada aqui, ver se consegue. Ah, tá conseguindo, bora lá, né? Apesar do momento, sim, né? Então, bora lá. Bora analisar aqui o Euro JPY, certo? Com calma. Bora ver todas as possíveis marcações, certo? Vamos ter calma, paciência. Grande Tomar, hoje eu só observo. Bora lá, temos aqui uma pequena LTA, não é isso? Temos aqui uma pequena LTA. Bora ver todas as possibilidades. Conta de uma besteirinha acaba perdendo a entrada. Bora lá. Bora dar uma olhada aqui. Tem mais alguma coisa por aqui? Mas eu acho que aqui não vai encaixar nessa LTA, correto? Bora dar uma olhada. Fazer algumas entradas com confluências. Pode ser aqui também? Pode, né? Pode ser aqui também. Tem mais alguma coisa? Bora ver todas as possibilidades, né? Quanto mais a entrada, quanto mais forte for, melhor. Temos aqui também. É, ó, aqui encaixou perfeitamente, hein? Mas aqui tá encaixando com aquele topo, né? É, exatamente. Pode ser assim também, né? Temos várias LTA aqui, né? Se brincar, temos até aqui também, né? Mas bora lá. Temos aqui algumas LTA, certo? Bora analisar aqui com calma. Vícero, você acha que o gráfico hoje está bom para operar com base no calendário econômico? Cara, a notícia sai de 2 horas da tarde, né? Veja só, 2 horas da tarde. Mas o gráfico até o prezado momento aqui de manhã, para ser sincero, não estava muito bom não, tá? Vê que coisa, né? Ontem pela parte da manhã estava muito bom o gráfico. Ontem pela parte da tarde estava péssimo. Hoje pela parte da manhã, para mim, no caso, não estava tão legal, beleza? Agora bora ver aqui o período da tarde, como é que vai ser, né? Bora lá, temos uma entrada de venda, de compra, no caso, aqui nessa região, tá ok? É mais ou menos aqui, ó, nesse fundo aqui no Euro JPY, tá ok? Tocando aqui, a gente vai efetuar uma compra, beleza? Você veja que a gente tem um fundo de M15, certo? Fundo de M15, beleza? Temos aqui uma LTA, temos aqui outra LTA, certo? E mais aqui, ó, temos outra LTA, uma confluência interessante. Bora lá, né? Black 7. Digital só alguns têm restrição de M1.
Então bora lá. Euro JPY tá podendo, né? A gente tá conseguindo operar M1, né? Beleza, 87%, show de bola. Se der empate, leva a loss. Respeita o teu gerenciamento, beleza? Pessoal, é o seguinte, presta atenção. O teu gerenciamento, ele te permite qual vai ser o valor da tua entrada, entendeu? Cuidado aí, se tem um delay, respeita o teu stop, tá bom? Não vai entrando com várias taxas aí, tem cautela, porque M1 por conta de uma besteirinha, você acaba levando loss. Raimundo Roberto, esse pavio em cima aí, M5, hoje não. Então, Raimundo, veja só, o pavio tem pavio M5, né? Mas você veja, a força aqui, a vela, foi uma vela compradora extremamente forte, né? Uma vela muito, muito forte, né? Apesar que essa vela é uma vela agora fraca. Fraca, dá para arriscar M5? Daria para arriscar. Daria para arriscar. Porém, não tô achando tão forte essa entrada. Não tô achando tão forte essa entrada. Em referente aqui a essas duas velas anteriores aqui, estaria até interessante para uma compra também. Mas dá para arriscar? Daria para arriscar. Eu arriscaria, eu particularmente não. Queria ter uma confluência mais interessante por aqui. Beleza, meu velho? Mas a vela anterior é M15, tá até um pouco perigoso, né? A forma como ela tá se formando, aparentemente, uma força compradora tá predominando aqui. Porém, ela pode deixar pavio em cima também, né? Igual a essas velas aqui, né? Pavio em cima, pavio embaixo, pavio em cima, pavio embaixo. E tá tocando agora nessa região. M5 daria para arriscar? Sim, posso ser que retraia, assim. Só que o ponto negativo foi essa vela aqui, né? Uma vela compradora extremamente forte. Depois essa vela deixou um pavio interessante. Essa vela aqui, ela tem um ponto positivo, e essa aqui tem um ponto negativo. Mas uma entrada que ela não tem confluência, né? Fica a critério, meu velho. Tom e Silva, iremos operar M5 M1. Até o prezado momento, Tom, boa tarde. M1, tá? Thiago, grande Thiago Olive, beleza, Thiagão? Pessoal, é o seguinte. A Ikeópolis tá todos os ativos, cara. Se você for ver meu vídeo, que é o primeiro mês, resumo da live, que foi o primeiro mês, a gente tá em 2 meses de live. Se você for ver o primeiro mês, o resumo da live, todos os ativos que a gente coloca aqui na live, ele não se encontra mais presente. Nenhum. Nenhum mais. Tá? A Ikeópolis simplesmente excluiu tudo. Muito estranho, né? Mas bora lá. Tô há 2 anos aí nas opções binárias, isso nunca aconteceu. Veio acontecer agora. Quando eu fui fazer a live, né? Posso ser que eu esteja viajando aqui na maionese, né? Mas sei lá, bora lá. GBPJPY, consegue? Não, né? Beleza. Bora lá. O EURJPY ontem parece que não estava conseguindo, né? O GBP Card, consegue? Também não, né? Bora lá. Deixa eu fechar aqui, o pessoal tá jogando bola aqui na quadra. Agora melhorou. Grande Tiago Vasco. Pessoal, às vezes chega muito comentário no início da live, até tranquilo, tá? Responder. Mas depois chega muito comentário, eu não consigo dar conta, beleza? Bora lá. GBPMZD também não, né? Ah, não consegue, né? Aqui ó, tô dificultando, né? Todos os ativos que a gente gosta de operar, né? Tem uma boa taxa de assertividade. A gente não consegue operar, né? E o GBPLD também não, né? Nenhum, né? Beleza, beleza. É isso aí, Ikeóptio. Ikeóptio facilitando a nossa vida, né? Para dizer o contrário, né? Maravilha. É a segunda vez que eu tô pé da vida com essa plataforma. É bem capaz de eu sair dela. Bora lá. Binárias. Bora abrir aqui o altcard, né? 78, fazer algumas operações. Tá 78%, né? M1, né? Isso foi de ontem, não foi? Bora lá. Ele tá tocando numa zona de suporte agora, né? Tá tocando agora. É uma zona que ela não tem confluência, né? Primeiro, segundo, terceiro toque. O gráfico, ele tá numa tendência de baixa. O gráfico tá numa tendência de baixa. Possa ser que haja um possível rompimento. Tocou agora, né? Padrão de vela de M5 arriscado. Padrão de vela de M15. Arriscado também. Eu particularmente eu não entraria, não temos uma confluência. Teve uma virada de vela de M15, de M5, de M15, de M30 também sem pavio nenhum, né? Bora lá. Eu tô particularmente, eu acho que eu vou partir pro Forex.
Em breve, eu já estou 2 anos aqui nas opções binárias, né? Eu vou começar a estudar a plataforma aí do Forex, ver como é que é, me adaptar a ela e futuramente estarei lá no Forex, né? Porque tem uma vez que eu fiquei pé da vida da Equioptos, até fiquei um tempo sem operar dela, que ela tinha, tem uma semana, já falei isso aqui na live, ela me bloqueava, meu irmão. Cara, quase todas as entradas ela me bloqueava, meu irmão. Quase todas. Aí justamente eu fiquei uma semana negativo de tanto bloqueio que eu levei, meu irmão. Fiquei com muita raiva, velho. Eu juro a você. Que raiva. Eu disse, cara, vou sair dessa corretora. Aí baixei outras tal. Aí depois ela parou. Aí beleza, ela parou. Aí raramente ela faz isso, né? Mas parou. Aí agora ela tá com essa frescura de excluir os ativos, né? Ela, cara, tô desde 2019, ela nunca fez isso. Acho que foi essa semana que ela começou a fazer, ou foi semana passada que ela começou a excluir os ativos, né? Mas bora lá. A digital, o EURGBP tá aceitando aqui 87%, bora lá, né? É o seguinte, esses ativos aqui eu não sei a taxa de assertividade, beleza? Beleza. Olha os ativos, que eu já falei aqui, pessoal. Pessoal, eu já fiz um vídeo, eu falei, ó, opera no GBP-NZD, que o GBP-NZD é um ótimo ativo. Aqui consegue M5, né? Aqui o nosso operacional é M1, mas tudo bem. Bora lá, aí que é o que dificulta na nossa vida, né? É, bora analisar aqui. Vamos excluir isso aqui. Bora lá. O gráfico pode ser uma mini LTB? Pode até ser, né? Ele tá tocando agora, só que são várias zonas dessa LTB, né? São várias zonas, né? Temos aqui assim. Temos aqui. Temos aqui também, certo? É, analisando o gráfico, ele está numa tendência de alta, né? Bora lá. Deixa eu analisar com calma aqui. Pessoal, é o seguinte, bora ver se vai respeitar. Cadê como é que tá aqui? Vou efetuar uma compra lá em cima naquele topo, tá bom? Tem alguma coisa lá para trás? Tem não, né? Eu vou efetuar mais pelo padrão de vela. O padrão de vela dá até para arriscar, beleza? É, não temos uma confluência tão interessante. Se ele der uma esticadinha, tem notícia não, né? Não tem notícia não, né? Se ele tocar ainda, bora ver se vai respeitar, né? Bora lá. Padrão de vela tá até interessante, né? Padrão de vela de M15 tá bem interessante. Padrão de vela de M5, a vela de M5 nasceu numa distância razoável. Possa ser que ela retraia. Beleza. Deixa eu ver que ele só estique só mais um pouquinho. Se ele der uma esticadinha. Eu acho que vocês já pegaram, não foi? Beleza. Ele praticamente tocou, né? Eu fiquei um pouco preocupado aí por conta de delay, ó. Já desceu. Eu acho que vocês pegaram, né? Eu só queria que ele desse uma esticadinha mais para a taxa ficar mais assertiva, né? Se eu realmente tivesse pego, a taxa ia ficar um pouquinho aqui mais para baixo, né? Mas tudo bem, tá descendo agora, né? Tá dando belo de win, hein? Vocês pegaram aí? Tá dando um belo de win aí, hein? Até o prezado momento, né? Tudo pode mudar, né? Olha o que tá acontecendo. Se alguém pegou aí, será que ele vai dar uma trollada, rapaz? Eu só não peguei aqui por conta da taxa, né? Mas até o prezado momento tá dando um win meio apertado, né? Provavelmente é o que se alguém pegou, deu um delayzinho, que foi uma besteira. Mas você viu, ela derreteu e agora ela tá subindo, né? Mas bora lá. Eu não sei se vocês pegaram aí, né? Vocês pegaram, deu win. Deu win lindo aí, eu só não peguei por conta de uma besteirinha. Vocês pegaram aí? Tiago Pascoa, não peguei não. Ninguém pegou? Raimundo Roberto, deu tempo não. Ah, porque o teu tempo é M5, né, Raimundo?
conta disso, né? Se eu não me engano, tem operação do M5, né? Mas deu um belo de win aí, cara. Sensacional, né? Por conta de uma besteirinha eu não peguei, né? Se ela desse uma esticadinha mais, eu teria pego. Tem uma virada de vela de M5, né? Agora fica um pouco arriscado, né? A vela de M5 até deixou um pavio, né? Mas a entrada já era aqui. Ah, beleza. Raimundo, Roberto. Entendi, Raimundo. Show de bola, meu velho. Certinho, meu velho. O M5 realmente estaria um pouco arriscado pra M5 em referente ao tempo. Concordo plenamente com você, meu velho. Caraca, velho. Ninguém pegou essa aí, não foi? Ninguém pegou? Raimundo Roberto, esperei o pulo do gato. Ah, eu também, Raimundo. A mesma coisa que você, meu velho. Esperei o pulo do gato também. Se eu tivesse pego, tinha dado um delayzinho ainda. Tinha dado um delayzinho. Mas em mil é assim mesmo, faz parte, né? Mas tudo bem, bora lá. Tem uma virada de vela de M15 há 6 minutos atrás, não é isso? Não, até o presente momento aqui a gente não vai fazer mais nada aqui no EuroGBP. A entrada já foi, beleza? A marcação era aqui. Tocou, deu um belo de win. Ninguém entrou só por conta do que ela não deu aquela esticadinha boa, né, meu velho? Uma LTB? Tem uma LTA aqui, né, meu velho? Uma LTA. Só se for lá na. Lá pra, não, uma LTA, né? Até o prezado momento aqui, né? A não ser que lá na atrás tem uma LTB. Mas é o seguinte: essa LTB eu tô achando ela muito bonita, não, tá bom? E M15 não achando tão interessante, não, beleza? Era pra gente estar 1x0 aqui, né? Infelizmente ninguém pegou, que eu falo sempre. Eu prefiro que vocês peguem o win do que eu, tá entendendo? Por exemplo, teve ontem mesmo, acho que foi ontem, foi ontem. Ontem teve uma operação que deu loss pra mim. Ontem de beleza gigantesco, mas pra galera deu win, né? Mas bora lá, ontem o mercado ali não tava interessante, tá bom? E bora torcer, né? Que ó, tá dificultando a nossa vida, beleza? Tá dificultando a nossa vida. Deixa eu dar uma olhadinha aí nessa LTB. Que o Thiago Pascoal Soares falou, bora dar uma olhadinha lá. Eu dou todos os parâmetros aqui, tá, pessoal? Eu falo tudo. Padrão de vela, quando a coisa tá linda, bonita, eu falo aqui, beleza? Bora lá. Não, não. Não, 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 não. Não, sem parâmetros aqui, beleza? Sem parâmetros nenhum. Não tem parâmetros não, beleza? Bora lá. Audicard. O Audicard tocou. Respeitou. Não, aqui tá no, não, aqui tá M5, né? Tá M5, né? Tá M5. Mesmo assim, M1 tinha respeitado, né? Bora lá, né? Euro JPY. Bora dar uma olhadinha aqui, analisar com calma isso aqui. Se é permitível. Eu não sei como é que isso aqui exclui, velho. Toca aqui, esse negócio exclui sem eu tocar em nada, mas tudo bem. Bora analisar esse topo aqui. Esse topo tá parecendo que não tá tão bonito aqui na região de 50% de Fibonacci, né? Bora dar uma olhadinha aqui. Bora lá. Edson Paiva, tem uma forrageira, nem sei o que é isso, meu velho. Não, tá. É uma marcação, não tô achando tão bem alinhada não. Até o padrão de vela daria para arriscar. M15, beleza, padrão de vela daria para arriscar, M15, M5, bem arriscado, a entrada eu tô achando tão interessante, tá bom, é uma entrada sim, é uma marcação sim, temos o Fibonacci região de 50%, coincidiu perfeitamente com isso, M15 daria para arriscar, M5 mais ou menos, um pouco arriscado, beleza, mas até o prezado momento aqui eu não vou entrar, beleza. Tô em cima, peguei o Euro GBP, bora lá. Simbora. Qual outro ativo que falaram aí que dá para. É o GBP USD no, na digital, tá 87%, dá para operar em mil também? É isso mesmo? Só, que coisa, né? É só os ativos que eu não opero que dá para operar. É incrível isso. É incrível. Mas bora lá, né? Embora. O Audicard também dá para operar, game 1.
Mano, cara, é muito estranho isso aí, velho. Papo sério mesmo. Papo sério mesmo. O cara tá bem alinhado, né? Tá bem alinhado aqui, né? Mas ele não vai fazer o movimento que eu quero. Aqui eu pegaria. Deixa eu dar uma olhada aqui. Vamos ver essa confluência. É, aqui até o prezado momento eu não vou fazer nada, beleza? É, M5 tá até bonito. Realmente M5 tá até interessante, tá bonitinho o M5. Passo todas as informações aqui. M5 tá interessante porque, bora analisar aqui, vou dar todo o parecer aqui para vocês, correto? Bora lá. Gráfico tendência de baixa, linha de tendência de baixa, uma LTB. Você veja que ela tá bem alinhada aí no GBP/USD, certo? Aqui, isso aqui é um topo de M15 e também um topo de M5, né? Mas M5 tá uma coisa linda. Sensacional, M5, beleza? Realmente, muito bonito. Caso a vela viesse subir, coisa linda, tá? Em referente ao padrão de vela, tá ok? M5 não, porque M5 deixa um pavio muito grande. Se essa vela viesse subir, essa vela ia se tornar uma vela verde, informando que a força compradora estava ganhando muita força. Mas aí fica a critério de vocês, tá bom? Não vou entrar aqui até o prezado momento, beleza? Outro ponto negativo, que eu fico desconfortável, a taxa de assertividade desse ativo, né? É, a gente não opera nesse ativo aqui na live. Aí o pessoal fala: pô, já quem opera um, opera qualquer coisa. Cara, cada um tem sua metodologia. Eu tenho o costume desde 2019 de anotar tudo, então eu sei os ativos que tem maior taxa de assertividade. Entendeu? Por exemplo, você for operar pela parte da madrugada, você for operar no EURUSD, você vai se lascar pela parte da madrugada, que o EURUSD, pela parte da madrugada, ele não tem volatilidade. O mercado é totalmente parado. Já você operar o JPY, por exemplo, aí sim vai ser uma coisa interessante. E o gráfico vai ter uma boa volatilidade. Então, realmente, tem determinados horários que você tem que escolher os ativos corretos. Beleza? Bora lá. Carioca Trader, cheguei, rapaziada. Se eu estou como estamos até agora. É, a gente começou faz 22 minutos, meu velho, que a gente começou a live. Beleza? A gente era para ter pegado um win sensacional aqui, ó. Exatamente aqui. Ninguém pegou, velho. Deu belo de win. Eu também não peguei, eu queria que ela desse uma esticadinha boa, porque não se tinha dado um delayzinho, né? Mas respeitou lindamente. Até o prezado momento, 0 a 0. Bora torcer que hoje seja um dia positivo. Bora lá. É, o Euro JPY, ele está se aproximando aqui, né? Realmente aqui é uma marcação, eu não vou entrar, não tô achando tão segura essa entrada. É, padrão de vela de M15, bora lá. Padrão de vela de M5. Bora analisar aqui com calma. É o seguinte, veja só. Eu vou dar todo o parecer aqui, beleza? É, região de Fibonacci, gráfico tendência de baixa, tracei o Fibonacci, a região de 50%, ó, coincidiu com essa vela de M15, entendeu? Vamos ver aqui, tá alinhado aqui, né, no corpo aqui da vela. Tá mais alinhado com alguma coisa? Não, só com esse fundo aqui, né? Beleza. É, padrão de vela de M15, dá para arriscar? Dá para arriscar. Padrão de vela de M5, dá para arriscar? Dá para arriscar. A vela de M5, ela deixou um pavio interessante, né? Deixou um pavio interessante aqui agora, né? Então essa vela subiu, chegou mais ou menos na altura dessa vela e retraiu, né? E retraiu, só não deu força suficiente para poder chegar aqui na ponta do pavio. Beleza? Daqui a 2 minutinhos vai ter uma virada de vela de M15, de M5, beleza? Bora lá. Ideal Family. O Aldecard está disponível também na digital, é? Dá para operar também. M1. É, dá. Que coisa, né? Você vê, todos os ativos. Rapaz, é muito estranho isso, velho. Nenhum ativo que eu gosto tá aqui presente, né? Mas tudo bem. Bora lá. Simbora. Aqui no GBPNZD, se tem alguma coisa, né? Em M5, vai ter que operar em M5, né? Que coisa, né? É, passar uma informação aqui, eu só vou passar uma informação em referente a padrão de vela, tá?
Uma coisa bem interessante, essa região aqui de baixo, ela tá muito bonita para compra e referente a padrão de vela. A entrada que ela não tem confluência, beleza? Mas até tanto o padrão de vela de M15 e tanto o padrão de vela de M5 tá muito bonito para compra aqui nessa região. Só passando essa informação. É, uma entrada aqui é. Bora lá. Tem uma virada de vela de M15, de M5 agora, não foi? Isso mesmo, tem uma virada de vela de M15. É, realmente, tá muito bonito mesmo. Muito, o padrão de vela tá muito bonito. Se essa entrada aqui tivesse uma confluência bem interessante, eu entraria aqui. Mas não teve nenhuma confluência, né? Beleza, eu vou deixar essa marcação aqui. É o GBPMZD, a gente vai ter que operar em M5, né? Porque aí que é óbvio, ela não permite a gente operar em M1. Beleza? Não permite operar em M1. É, o gráfico ele tá numa tendência de baixa. Tracei o Fibonacci de cima para baixo. Região de 50% coincidiu com esse topo aqui. Beleza? Com esse topo aqui. Se o gráfico ele vier subir aqui, a gente vai pegar uma retração de M5. Retração de M5, analisando o padrão de vela de M15 e de M5. Analisando mais o padrão de vela de M5 com a retração de M5, beleza? Grande bucha, bucha, boca da. Opa, maravilha, vou operar com você. Simbora. Coringa TV, boa tarde, Coringa. Tudo certinho, meu velho? Tudo na tranquilidade. Bora lá. Aqui o Euro JPY, né? Temos essa marcação aqui, provavelmente ele não vai fazer. Eu sei que está bem poluído o gráfico, mas eu vou deixar porque futuramente a gente pode precisar disso. Beleza. Bora dar uma olhada com calma aqui, ver todas as possibilidades, se é permitível, se não é. Bora lá. Até o prezado momento eu não vou fazer nada. Até o prezado momento aqui eu não vou fazer nada. Ele chegou bem próximo aqui nessa marcação aqui. É uma marcação que eu não achei muito bonito esse pavio, essa vela de M15. Beleza, até o prezado momento nada. A única marcação que a gente tinha era aqui exatamente, só deu aquela esticadinha boa, né, pra gente poder pegar. O gráfico agora ele tá subindo aqui, o EURGBP tá numa tendência de alta gigantesca, né? A galera do Forex que fez uma venda por aqui tá ganhando maior grana, né? Bora lá. Tem alguma coisa aqui que ele tá vindo buscar? Bora lá, o GBPNZD, vamos deixar essa marcação aqui, tá bom? Então, bora lá, Euro GBP, já foi, né? Já tocou lá na nossa marcação. Tinha dado um belo de um win. Aqui no GBP USD. GBP USD. É, até o prezado momento nada. Bora abrir outro ativo aqui, né? Bora abrir o GBPJPY. Se a gente pega uma retração. Bora lá. Por enquanto não. Arthur Rocha, dá para traçar uma Fibo no USDJPY? Bora dar uma olhadinha lá rapidamente. Rapidamente, USDJPY. Dá sim, dá para traçar uma Fibo sim. Provavelmente vai ser a região de 38,2. Exatamente. Região de 38,2 coincidiu perfeitamente. A região de 38,2. Região de 38,2 coincidiu aqui, ó, com esse topo, beleza? Analisando o padrão de vela de M15 e de M5, é pavio interessante, tá bom, tá alinhado. É uma marcação, sim, é uma marcação, porque você veja, você traçou o gráfico, ele tendência de baixo, você pegou o Fibonacci, traçou de cima para baixo, região de 38,2 coincidiu com esse pavio, bem interessante, e até com esse pavio aqui também, né? Padrão de vela de M15, mais ou menos, né? Deixa o pavio em cima, pavio maior embaixo, velas compradoras, daria para arriscar, sim. Analisando o padrão de vela de M5, daria para arriscar? Sim. É uma marcação? Sim. Beleza. Eu já falei aqui em referente ao USDJPY, é um ativo que eu não acho tão interessante, tá bom? Mas é uma marcação sim, aqui no USDJPY, beleza? Aqui eu vou deixar só por curiosidade, aqui eu não vou entrar no USDJPY, já falei várias vezes aqui na live, é um ativo que é o USDJPY e o EURJPY, que eu não gosto muito. Agora uma coisa interessante que eu estou observando, o USDJPY está sem doji, né? Pouquíssimo doji, porque esse ativo ele dá muito doji, meu irmão.
Muito doji mesmo. Muito doji. Agora ele tá sem ativo, né? Beleza, vou deixar essa marcação aqui. Eu vou ficar aqui só na questão da curiosidade, para não olhar a linha dele, beleza? Mas é uma marcação sim. Fibonacci coincidiu perfeitamente com esse topo aqui. E vai ser, se vier tocar aqui, vai ser o primeiro toque de Fibonacci na região de 38.2. De Fibonacci. Beleza? O Euro JPY, né? Ele tá subindo, né? Bora lá. É o seguinte, até o prezado momento, se por acaso ele viesse tocar aqui antes de final, antes da 12h55, eu ainda arriscaria uma venda aqui nessa região. É uma região de Fibonacci, região de 50%. Esse pavio, essa vela de M15, eu não tô achando tão interessante, tão bonita, tá? Não tô achando tão interessante. Beleza? Parece que ela tá muito bem marcada. Mas se ele viesse subir lá, eu arriscaria. Eu arriscaria uma venda. Eu ia mais, não era nem pela marcação. A marcação eu tô achando fraca, que o padrão de vela tá até bonito. Tá até bonito, eu arriscaria. Mas pelo padrão de vela. Arthur Rocha, estou a duas entradas de fazer um K, mas não aparece oportunidade. Simbora. Lívio César, hello my friend. César, coloquei. Sassim, boa tarde, Jack. Fala, Sassim, beleza, meu velho? Tudo certinho, tudo na tranquilidade. Bora ver, abrir outro ativo aqui, na digital. Abrimos GBPJPY, né? Não tinha disponível. GBPK, a gente abriu? Ainda não, né? Bora ver se tem uma retração aqui pra gente. Até o prezado momento, nada. Beleza. Vamos abrir outro ativo aqui. Vamos abrir o CARDJPY, um ativo meio traiçoeiro, né? Mas bora lá. Temos uma resistência, correto? Primeiro toque, segundo toque. E vai ver o terceiro toque, correto? A notícia vai ser de que horas? Notícia só de 2 horas da tarde, né? Se por acaso eu vier esquecer da notícia, e fala aqui, beleza? Se por acaso eu me esquecer, me avisa aqui, bora lá. É aqui, não dá pra operar em M1, né? Só em M5, não é isso? Então, se ele vier tocar aqui, bora lá, bora analisar com calma. Analisando o padrão de vela de M15. Padrão de vela de M15, deixou um pavio maior em cima, beleza. A vela de M15 desceu, era uma vela vermelha, subiu, se tornou uma vela verde, deixando uma vela, um pavio aqui, informando que a força compradora está ganhando força. Beleza. Aqui em M5 não tem toque, né? Não tem toque em M15, né? Tá muito mal feita essa vela aqui, né? Mas tudo bem, bora lá. Bora analisar o padrão de vela de M5 agora. Analisando o padrão de vela de M5, vela vendedora extremamente forte. Uma vela vendedora aqui, entrou um pouquinho de comprador aqui nessa região, subiu. A vela de M5 nasceu numa distância razoável. Se por acaso ele vier subir, eu vou efetuar uma venda, mas provavelmente tinha que ser M1, porque agora não tem mais tempo para M5, né? Não tem tempo para M5. No caso, essa vela deveria explodir aqui agora para cima, né? Deveria explodir agora, porque daqui a 2 minutinhos vai ter uma virada de vela de M5, aí já vai ficar um pouco arriscado pegar uma retração, porque a vela de M5 vai nascer próximo da região de resistência, né? Então, na região curta, aqui deu fluxo de vela 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, né? Agora aqui deu 1, 2, 3, 4, 5, né? 5 velas seguidas, né? Fluxo de vela agora tá subindo com tudo, né? Agora não tem mais, pessoal, não tem mais como alterar o tempo, beleza? A vela de M5 vai finalizar já, a vela de M5 tá por aqui, ó. Já fica um pouco arriscado, beleza? Doutor no parecer aqui. Edson Paiva falou aí, áudio USD dá pra operar em 1000. Vou dar uma olhadinha lá, meu velho. Kevin Dácio, e aí, Jack? Beleza, Kevin? Bom, hoje 14 win, 4 lives aqui, show de bola, meu velho. Parabéns aí, placar sensacional, show de bola. Pessoal, aqui eu não vou mais, vou abortar a operação, né? Você veja, né, se aqui vai pegar um fluxo de vela, né? Às vezes no meu operacional, eu pego um fluxo de vela, às vezes eu pego. Às vezes dá sorte, às vezes você dá uma sorte aí de arriscar e pegar um fluxo de vela, às vezes. Bora lá. Falaram do áudio USD, né, que dá pra operar. É, exatamente, cara. É uma coisa bem interessante, né? Todos os ativos, cara, que eu não gosto, dá pra operar todos.
E todos os ativos que eu sempre colocava na live, não posso colocar mais. É incrível, né? É incrível isso ainda, mas tudo bem, bora lá. Bora analisar aqui. Aqui a gente tem uma LTB, correto? Temos aqui uma. São várias zonas de LTB, né? São várias zonas de LTB. Posso colocar aqui no pavio. Não, mas aqui vai ficar mais uma resistência, né? Vai ficar mais uma resistência. Não sei se vocês estão ouvindo, mas tem uma cachorrinha aqui, uma Shih Tzu. Ela tá dormindo, ela tá roncando. Não sei se vocês estão vendo, ela tá longe. Vou até acordar ela, se estiver fazendo barulho aí. Bora lá. Bora lá. Pessoal, até o prezado momento eu vou fazer uma venda aqui no Audio SD, beleza? Aqui nessa região. Vou deixar aqui. Vou acordar a cachorra, ela tá roncando, velho. Aqui dá, aqui. Aqui mais ou menos, né? Aqui não, é quase, né? Pera aí. Só um momento. Saci falou lá em cima, não foi Saci, se eu não me engano. Saci LTB no Albicard, Jack. Bora dar uma olhada lá. Deixa eu colocar aqui esse alerta. Porque, pessoal, o ponto negativo é, eu tenho conhecimento de todas as taxas de assertividade dos ativos que a gente operava, tá? Eu não tenho conhecimento desse ativo. Não tenho conhecimento, não tenho conhecimento, não tenho conhecimento. Tenho um bom conhecimento em M1 aqui, ó. E aqui no EURJPY também. Beleza? Bora lá. Edson Paiva acabou que deixa a bichinha dormir. É a posição, cara. Quando ela fica numa posição, ela ronca. Aí eu troquei a posição dela, já parou. É a posição que ela fica. Quando ela fica numa determinada posição, ela fica roncando. O Saci falou do Audicard, não foi no LTB? É isso mesmo? No Audicard, Saci, deixa eu dar uma olhada aqui em cima. LTB Audicard. Bora dar uma olhadinha lá, bora analisar com calma. Bora ver todas as possibilidades. Vamos ver todas as possibilidades. Certo, tá bem alinhado aqui, né? Bora lá. Temos essa. Temos essa aqui também, né? Essa aqui tá quase. A gente tem que ver todas as possibilidades, porque contra nenhuma besteirinha, a gente acaba perdendo a entrada, né? Bora lá. Sim, ou é um LTB? Sim. Agora, aonde entrar nela, né? Se tocar aqui é uma entrada, sim, você vai pegar uma entrada no LTB. Eu, aqui na live, gosto de colocar uma confluência, beleza? Que coisa interessante, né? Por incrível que pareça, essa entrada aqui, o padrão de vela está muito bonito, só passando essa informação. Entraria aqui, não entraria, vai ter uma virada de vela de M5 e M15 agora, tá? Exatamente, agora exatamente. Vai ter uma virada de vela de M5, M15, M30 e H1 nesse exato momento. Beleza? 59, 59, 12, 59. Beleza? Então, aqui essa LTB, ela não tem confluência. A confluência seria o correto, ela andar por aqui e tocar aqui, né? Ela andar por aqui e tocar aqui. Beleza? A não ser, aqui temos, né? Mas ele não ia fazer movimento porque ia ficar muito longe. Coisa bem interessante, né? Ele vai tocar aqui, vai ter uma virada de vela de M5, M15, né? Eu até acho que vai dar um win aqui, eu não vou entrar, tá? O ponto negativo vai ter uma virada de vela de M5, M15, M30 e H1. Caso ele viesse tocar aqui, o padrão de vela estava muito bonito aqui, cara. Tava muito bonito, mas vai ter uma virada de vela de M5, M15, né? Agora já fica arriscado, agora já tem que abortar a operação. Agora não entra mais, agora ficou perigosíssimo agora. Bora lá. É,
Aqui o Aldo Card até o prezado momento nada, né? Euro JPY. O Euro JPY ele tocou aqui na LTB, né? Na LTA no caso, respeitou a LTA. Até o prezado momento nada. Bora lá, apareceu oportunidade de entra. Tá, vou fazer as marcações aqui. Beleza? Matheus Teixeira, LTB no Aldo SD. Eu acho que eu já tracei aqui a LTB. Nós temos várias LTB, né? Temos essas aqui. Temos aonde mais? Temos aqui também. Temos aqui também. Temos aqui também. Correto. Temos aonde mais? E pode ser no aqui, no aqui não ia encaixar. É nessa região aqui uma LTB, temos aqui, né? Agora, se o gráfico ele viesse tocar aqui, ia ficar interessante, né? Se o gráfico ele viesse tocar exatamente aqui, porque ele ia tocar nessa LTB, ele ia tocar também nessa pequena LTB, e também ele ia tocar nesse topo de M15, né? Esse topo de M15, e a gente ia analisar o padrão de vela de M15 e de M5. Black Sam, Jack, acha que dá pra viver de opções binárias? Dá sim, velho, com certeza. Dá sim, você tendo um bom emocional, um bom psicológico, e cara, em respeitar 100% do teu gerenciamento, jamais, em hipótese nenhuma, quebrar teu gerenciamento, dá sim. Só que você tem que ter uma boa gestão, tem que respeitar. Pode, já aconteceu comigo, tá? Já aconteceu uma vez comigo, em um mês eu não lucrar nada. Já aconteceu. Em um mês eu ficar do zero a zero. Foi bem, bem complicado. Mas é difícil, é bem difícil. Agora... eu tô um pouco preocupado, eu confesso, porque a Equiopta ela excluiu todos os ativos. Faz 2 anos que eu opero em determinados ativos e ela excluiu todos eles. Eu não tô conseguindo mais operar nesses ativos. Tô um pouco chateado em referente a isso. Tem uma virada de vela, não foi? É por aqui, não foi? Bora lá. Caramba, velho. Simbora, né? Se ele vier tocar, vou arriscar. Pessoal, só um momento aqui que eu vou pegar um negócio aqui rapidão. Acho que dá pra pegar aqui. Beleza. Carioca Trader, peguei um back de baixo agora no Euro JPY. No Euro JPY, né, meu velho? O pullback de baixo eu não tô conseguindo visualizar. Deixa eu ver M5 aqui. Seria mais aqui M1, né? Aqui nessa região mais ou menos, né, meu velho? Eu acho que é por aqui, né? Ou não, mais pra baixo, né? No pavio da vela. Aldo SD, ao Aldo SD, se ele vier tocar, vou efetuar uma venda aqui nessa região. Beleza. Ele pode vir tocar também na LTB. Bora lá. Não dá para alterar o tempo, né? Bora ver se tem o Aldo SD aqui na binária para não perder a entrada. Tem o Aldo SD aqui na binária? Tem não, né? Tem não. Tem que aguardar então. Se ele tocar agora, a gente vai perder a entrada. Pessoal, é o seguinte, o ponto negativo. Vai ter uma virada de vela de M5, tá bom? Só informação aí pra você. Vai ter uma virada de vela de M5 já já. Então, se essa vela subir, a nossa operação, ela vai finalizar na vela de M5, beleza? Bora ver se ele deu uma esticadinha. Não esticou, né? Geralmente ele não tá esticando, né? Bora ver, se ele tá esticadinho eu pego, se não esticar tudo bem, vai ter uma virada de vela de M5, tá ok. A nossa operação ela vai finalizar no início da vela de M5, pegou? Ó, deu um delayzinho, beleza, né? Bora lá. Ele pode vir buscar essa LTB agora, viu? Só informação, teve uma virada de vela de M5, ó, agora que tá o perigo, tá bom? Eu dou todo o parecer aqui da entrada.
ter uma virada de vela de M5 e ela não deixou nenhum pavio, beleza? Bora analisar a M15 aqui. Outra coisa também referente à taxa de assertividade do ativo, o Aldo SD tem muito conhecimento, ele buscou agora a LTB, não é isso? Bora lá, tem tempo, possa ser que retraia, que desça, bora lá. Faltam aí alguns segundos. Eu dou todo o parecer aqui, tá? Tá arriscado porque teve uma virada de vela de M5, beleza? Beleza, deu win. Era para estar 2x0, né? Tem um win aí, beleza? Era para estar 2x0. O problema foi que aquela operação a gente não conseguiu pegar, não foi? Bora lá. Ele chegou bem próximo aqui da LTB, né? Temos aqui uma LTB também. E ele pegou todas as confluências, né? Quase pegou aqui a LTB, né? Que a gente tinha aqui essa pequena LTB e temos aqui esse topo de M15, né? E respeitou, beleza? Carioca Trade, boa entrada, Jack. Valeu, Carioca. Força LTB, retrai o preço ali mesmo. Show de bola. Bruno Rodrigues, top, mano. Eu vou para o terceiro Soros. E dando certo, o errado eu vaso por hoje. Show de bola, meu irmão. Grande Elton. Elton, esse nome é bonito, hein, Elton? É igual meu. Show ruim, show de bola. Thiago Pascoal, você perde muita entrada, né, velho? Se eu não me engano, perdeu, cara. Caramba, velho. Mas tocou certinho, velho. Pessoal, no caso era para estar 2x0, né? Aqui no EuroGBP teve a primeira, né? Que foi exatamente aqui, ó. Tinha dado um belo de win também. Uma besteirinha eu não peguei aqui, né? O galera também não pegou, né? Tocou exatamente aqui, né? Nessa marcação. E também agora no áudio SD aqui, né? Beleza, começamos com um win. Então bora lá, bora ver se a gente pegou outro win, né? Beleza. E aí, Tall Games, tu entrou nessa aí, meu velho? Porque você foi estopado hoje de manhã, não foi, meu velho? Bora lá. Simbora. Pegamos um win aqui. Beleza. Então aqui no áudio USD a gente não vai fazer mais nada por enquanto. Beleza. Pegamos uma entrada aqui e bora dar um tempinho. Beleza. Simbora. Só beber uma água aqui, gentileza. José Ítalo, só acompanhando, não tô pegando as entradas, topei por hoje, 5 dias seguidos, estopando. Bora lá. Pegamos um win aqui. Beleza, eu dou todo o parecer aqui pra vocês, tá? Tava um pouco arriscado porque tem uma virada de vela de M5, tá bom? Tall Games, grande Marcos, fui estopado, mas entrei como um baixo, deu um show de bola, meu velho. Bora lá, sim, bora. Aqui no EuroJPY, cara, bora lá. Cara, eu tô na dúvida aqui nessa entrada, velho, porque eu tô achando essa marcação, ela não tão bonita, tá? Aqui no EuroJPY, não tô achando tão interessante, né? Apesar de ter uma conciliação de Fibonacci, mas bora lá. Deixa eu analisar com calma aqui. Muita resenha esse cachorrinho. Eu tenho duas Shih Tzu, uma tá sonhando agora. As duas estão dormindo e uma tá sonhando. É o seguinte, bora lá, vamos aqui uma resistência, né? Uma resistência aqui e aqui, né? Beleza, vou botar essa linha aqui vermelha para não confundir. Temos aqui uma resistência, o Fibonacci ele tá mais para cima, né? Beleza, é o seguinte, aqui eu vou pegar se ele tocar na linha azul, tá? É permitível tocar na linha vermelha? É permitível,
Beleza, mas bora analisar aqui o padrão de vela rapidamente. Tem uma virada de vela de M5, né? É o seguinte, padrão de vela de M15 está permitível. Bora analisar o padrão de vela de M5. Padrão de vela de M5 está um pouco complicado, beleza? Está um pouco complicado. Padrão de vela de M5 não está interessante. Eu vou arriscar só se ele der uma esticadinha aqui na linha azul, beleza? Se ele der uma esticadinha na linha azul, eu vou arriscar uma venda. Bora ver, né? Como é que vai ser. Arriscar uma venda exatamente aqui, né? Primeiro toque, segundo toque, vai haver o terceiro toque, né? Também uma região de Fibonacci, região de 50% de Fibonacci. Padrão de vela de M15 permite entrar, padrão de vela de M5 arriscado. Beleza? Bora lá. Pra ver se ele dá uma esticadinha, né? Vai ter uma virada de vela de M15, M5 daqui a 4 minutos. Nessa virada de vela de M5, talvez a gente aborte a operação. Bora lá. Carioca Trader, USD possível pullback de alta. Bora dar uma olhadinha lá no Euro USD. Eu particularmente tinha falado até agora anteriormente, né? Agora um pouco eu não gosto muito, é do Euro USD e do USDJPY. É exatamente, é um pullback. Agora tem que ver qual é a zona de pullback, correto? Tem aqui o corpo da vela, que ele pode vir até buscar esse corpo aqui também, ó. Tem que ver todas as possibilidades. A segunda linha, ela tá até interessante, né? A segunda linha. E a primeira linha também tá interessante, tá exatamente no corpo da vela, né? A primeira linha também no corpo da vela de M5, né? Ele chegou a tocar. Ele quase tocou, né? Aqui no pavio, tá alinhado em M5, temos três zonas. Padrão de vela era permitido? Analisando. Até o prezado momento, a vela de M15 está se tornando uma força compradora. M5, vela compradora, daria para arriscar assim. Ele só não deu aquela esticadinha boa, né? Ele só não chegou a tocar, né? Ele tocou no pavio, né? Bem na ponta do pavio mesmo, né? Pessoal, muito obrigado ao like, tá? Eu nem peço like. O Tony Silva aí, deixe like, galera. Pessoal, muito obrigado. 26 likes, né? Ontem eu acho que a gente passou de 100 likes ontem. Obrigado aí a todo mundo que deixou o like, mas se puder dar o like aí para fortalecer o canal, esmaga esse like aí, mete porrada nesse like aí. Se a galera pegou o i aí, deixa o like aí. Esmaga mesmo, enche de porrada aí o like. Bora lá. Ele tá fazendo pullback agora, né? Aqui, se ele viesse tocar dessa explosão aqui para baixo, seria até interessante. Porém, o EURUSD é um ativo que eu não sou muito fã dele. Cada um com as suas metodologias, né? Eu tenho um costume desde 2019 anotar tudo e eu sei a taxa de assertividade de cada ativo, né? Bora lá. A gente estava analisando o EURJPY. O EURJPY está descendo aí, né? Bora analisar com calma aí, a vela de M15 ela tá retraindo, né? Exatamente, a vela de M15 ela tá retraindo. Bora lá, Euro GBP. O Euro GBP a gente era pra ter pegado um win aqui, né? Vamos precisar disso? Não vamos, vamos. Podemos excluir tudo, né? Podemos. Bora lá. Bora lá. Trader Carioca, vez de verdade você não curta o USD, tem esquecido. Não, mas eu dou uma olhadinha aí, pô. A galera pede o USDJPY, eu dou uma olhadinha lá. A galera pede, eu analiso. Se a galera quiser entrar, aí fica a critério de cada um, né? Tem gente que faz muita entrada aqui, velho. É só na questão de eu falar, né? Só a questão da informação que eu tô passando, a galera vai pegando uma porrada de entrada aí. José Ítalo, me dá uma dicas para sair dessa sequência de lois. Tá na sequência de lois, meu velho. Tem que ver o teu operacional, né? Tem que ver o teu operacional, ou as entradas, ou tu coloca umas confluências aí na tua entrada, pode ajudar também. Pega umas confluências aí, pega a entrada só com confluência, para ver se a probabilidade do win fica maior. E também tem aquela questão do emocional, do psicológico, né? Porque às vezes, quando a pessoa tá numa sequência de lois, e às vezes quando a pessoa é estopado e a pessoa tenta recuperar
E o prejuízo aumenta, às vezes o emocional psicológico fica um pouco fraco e a pessoa pega uma entrada mais fraca, né? Não tão forte, né? Bora lá. Euro JPY. Ó, teve uma virada de vela de M15, né? Que coisa, né? Virada de vela de M15, teve uma virada de vela de M5, né? Ele toca aqui, cara. Eu vou pegar uma venda. Beleza, aqui no Euro JPY. Exatamente aqui, ó, no final, mais ou menos 1,13. Mais ou menos aqui. Região de Fibonacci, região de 50%. Vou colocar esse alerta um pouquinho mais para baixo. Euro GBP. Bora analisar aqui o Euro GBP. O Euro GBP, ele está numa tendência de alta gigantesca, né? Mas bora lá. Bora ver todas as possibilidades. Bora ver aqui em cima, né? Se dá ou não dá. Primeiro. Beleza. Bora lá, vou deixar esse alerta aqui. Talvez a gente arrisque uma venda aqui no Euro GBP, em referente ao padrão de vela. É uma entrada que ela não tem muitas confluências, né? A confluência é bem pequena. Não sei se fosse uma LTB daqui para aqui, né? Mas bora lá. Para analisar o padrão de vela de M5. Coisa aqui por baixo. Até o prezado momento não, né? Bora lá. Tonho Silva, Aldo SD. Bora dar uma olhadinha aqui no Aldo SD. O Aldo SD, houve o um rompimento total da LTB, certo? Agora vamos analisar. Temos que analisar com calma, né? Podemos excluir isso aqui. Houve o rompimento total da LTB. É o seguinte, bora lá. Eu vou pegar um pullback aqui, beleza? Vai ser dois pullback ao mesmo tempo, tá ok? Porque aqui temos essa região de resistência, ok? Houve rompimento total da região de resistência. Ele só não rompeu esses pavios, isso é o ponto negativo, né? Ficaria mais interessante se ele houvesse um rompimento total desses pavios aqui, ó, para o pullback ser mais perfeito. Mas bora lá. Temos aqui também uma LTB, correto? Houve o um rompimento total da LTB. Se ele tocasse aqui nessa LTB, ele ia fazer dois pullbacks ao mesmo tempo. Ia fazer um pullback de uma LTB e um pullback dessa resistência que foi rompida. E também o padrão de vela de M5 e M15 está até favorável para fazer uma compra aqui nessa região. O ponto negativo também. O ponto negativo que já que agora está finalizando a vela de M5 também. Mas bora lá. Só o respeito ao gerenciamento de vocês é a coisa mais importante que tem. Mesmo que você não lucre. Mesmo que você não lucre, você respeitando o seu gerenciamento, você conseguindo preservar o seu capital, é uma coisa muito importante para você ter capital para você poder operar, para você poder adquirir conhecimento. E aí você vai aprimorar o seu operacional. Pessoal, fiz o grupo no Telegram, tá? O link tá aí na descrição. O pessoal tava me perguntando sobre grupo de Telegram, beleza? O link tá na descrição. Tem uma galera muito gente boa aqui, meu velho. Muito gente boa mesmo aqui na live. E é um para ajudar os outros, né? Trocar informações é aquela questão. Duas cabeças pensam melhor do que uma, não é verdade? A galera vai trocando informações, vai ajudando, entendeu? A gente vai tirando dúvidas também. O grupo do Telegram, o pessoal tava me cobrando muito, né? Aí ontem de madrugada eu fiz ele. O grupo do Telegram. Beleza? Vinícius Madureira, diretamente de Santos, São Paulo. Já deixando o like na live, né, Vinícius? Grande Vinícius. Vinícius colocou aí, ó. Coloca aí o ADM, Jack. Vai cobrar quanto? Me diga aí qual é o seu valor pra gente combinar e a gente negociar. Quanto você quer de pagamento? Fala aí pra nós.
Beleza? Agora eu fico preocupado de ter bagunça lá no grupo, né, velho? Fico muito preocupado em ter bagunça, porque até aqui no chat acontece bagunça também de vez em quando, né? Entrou aquele cara, não sei se a galera lembra, um cara doido que tava aí, que ele falava que era milionário, sou médico e não sei o quê. Ele tanto falava que a galera já decorou a frase que ele colocava aqui, né? Edson Paiva, eu quero 100 por dia, já que tá bem, beleza, pô, na hora. Show de bola, bora aí. É, bora lá, né? Euro JPY, né? O Euro JPY, cara, até o prezado momento, nada, né? Nossa marcação é aqui em cima. Euro GBP aqui em cima. GBP USD. O GBP USD, ele tocou aqui e respeitou lindamente, né? Tocou aqui. Deixa eu dar uma olhada aqui como é que foi isso aqui no Euro GBP. Daria para arriscar? Sim, daria. Até o prezado momento. Não temos confluência, né? Bora ver MX5. É, realmente estava interessante o padrão de vela. O padrão de vela estava interessante, sim. É, não, tinha uma confluência interessante, né? Mas respeitou, sim. Teria outras confluências? A gente tem que ver todas as possibilidades aqui, né? Mas aqui não ia dar, não. Ou ia dar? Não, não ia dar. Beleza, bora guardar aqui. GBPNZD. GBPNZD, houve um rompimento total, né? O gráfico está descendo aí na velocidade da luz, né? Bora. Vou até excluir ele aqui, depois a gente vê. Vou excluir aqui o GBPNZD, depois de dar uma olhadinha aqui nele. Não vamos precisar dele. O Aldo SD, né? A gente estava esperando o pullback. Não fez o pullback, subiu. Subiu. Bora traçar um Fibonacci, que ele pode até pegar alguma coisa aqui por cima, né? Não coincidiu. Tá muito bem alinhado. Bora lá, Audi Card. O Audi Card, o que é que nós temos por aqui? Bora analisar aqui o Audi Card. Bora ter calma, pessoal. Pegamos um Wii aí, tá? Euro S, não, Euro SD. O Euro SD eu não gosto muito desse ativo. Tá ok? Então temos que aguardar aí, né? Gabriel Araújo, é aqui o monstro. Meta batida de operações para vocês, meu velho. Até segunda, tamo junto. Beleza, valeu. Parabéns aí pela meta. Aldo SD, peguei na LTA para M5. Aldo SD, peguei para LTA para M5. Show de bola. Carioca Trader, Jack, me permite fazer uma propaganda? Vai pagar quanto? Vai pagar quanto? 200 conto pela propaganda. Tá baratinho. Não, tranquilo, pô. Eu falo aqui, galera. O meu chat aí, vocês podem falar o que vocês quiserem no meu chat. Fica à vontade. Pode dar crítica, tudo, não sem problema. Agora, perturbar é outra coisa. Porque quando a galera começa a perturbar, atrapalha a galera que está se comunicando no chat. É o que eu falo aqui. Mas fica à vontade aí, meu velho. Mete bronca aí. Aqui não tem. É livre manifestando pensamento. Mete bronca aí, meu irmão. Aqui eu não. Já falei aí. Pode falar o que quiser aí no chat, velho. Mas zero bronca. Pode fazer assim, pô. É só depois dar um pagamento aí. Faz um pix lá pra mim. Aí, zero bronca, né? Luiz, boa tarde. Boa tarde. Atrasado, mas cheguei pro like. Show de bola. Pessoal, mais uma vez, muito obrigado a todo mundo que deixou o like, tá? Ontem a gente passou dos 100 likes. Obrigado aí. Esmaga esse like aí pra fortalecer. Dá um burra aí. Chega na voadora. Aí nesse like, tá brutalidade mesmo. Bora lá. Simbora. Pessoal, a gente pegou um aí, tá? No Audio SD. Exatamente, não me lembro onde que foi mais. Aqui não foi no Audio SD. Ah, foi no Audio SD, não foi? A gente pegou um win aqui. Deu um belo de win. Maravilha. E também era pra ter sido outro win aqui no Euro GBP, né? Mas a gente esperou aquela esticadinha, né? E não deu. Bora lá. Euro JPY, né? Euro JPY. É, falaram do Audio CD, compra o que tu acha, né? Tô em Silva. Tô em Silva. Falou do áudio SD no final 238.
Dual do SD 238. Tu falou 238? Tu falou o quê, rapaz? Compra. Dual do SD 238. Eu acho que eu tô viajando na maionese aqui, meu velho. Eu não tô conseguindo achar essa taxa 238, não. Será que é pra cima? Aí no caso é venda, né, pô? Não é compra não. Tu falou venda. Tu falou compra. É venda no caso, né, meu velho? É venda, né, meu velho? Tu falou compra. Por isso que eu me confundi aqui. Eu acho que é aqui, né? É, 238, exatamente aqui, ó. É venda, pô. Por isso que eu viajei aqui na maionese. Eu compro ou então eu tô vendo compra aqui? Sim, é uma marcação, sim. Bora lá. Sim, é possível fazer marcação que ela não tem confluência. É permitível, sim. Quando um gráfico chegar aqui, pode ter certeza que uma grande maioria vai fazer venda aqui, sim. Pode ter certeza, mas. Se por acaso é aqui, provavelmente eu não irei entrar, que eu não tô vendo uma confluência, tá? Mas se por acaso chegar aqui, tu me fala que eu analiso o padrão de vela para tu. E eu falo o parecer. Se tá bonito, se tá arriscado, se tá mais ou menos. Eu dou todo o parecer aqui, beleza? Deixar esse alerta aqui por enquanto. Carioca Trade, obrigado pelo espaço, já que tamo junto, simbora, meu velho. Depois manda um pix lá pra mim. X0 até o apresado momento, beleza? Valdir Minas, boa tarde. Já teve alguma entrada bonita? Teve exatamente aqui, no Aldo SD, tá? Aqui foi essa LTB aqui, beleza? Uma pequena LTB aqui, junto com essa resistência, padrão de vela permitia. A gente trocou venda e deu win, beleza? E teve aqui no Euro GBP que eu achei estranho que ninguém pegou, né? Eu queria dar uma esticadinha também, mas ela chegou a tocar. E foi mais ou menos aqui, não foi? Nem me lembro onde é que foi. Só sei que aqui no EuroGBP deu um win também, só que ninguém pegou, né? A marcação que eu tinha traçado aqui. Bora lá. Cara, ó, o EuroJPY, essa LTB eu já posso excluir ela. Bora lá, vou excluir isso aqui também. Então, aqui é o Fibonacci, né? Bora ver se a gente pega alguma entrada aqui, com alguma confluência, né? Eu não gosto de fazer muita marcação no espaço curto, no espaço pequeno. Eu gosto de espaço grande. Bora lá. É, meu amigo, é realmente, né? Realmente tem que aguardar aqui, né? Tem que aguardar. Bora lá, tem que aguardar. Eu só peço desculpa aí se tá fazendo um barulho aí, tá? O Euro, GBP, nada. Temos essa marcação aqui em cima, né? Bora lá. GBP USD. Bruxa, mano, que até agora tô 3x3. Tô em Silva, falei Euro USD. Zero na compra, seria boa, não é? Vou abrir o Euro USD lá, tá? Eu já falei sobre o Euro USD, o que eu acho dele. Você falou 079. Aqui, né? Tô ligado, bora dar uma olhadinha aqui, tá chegando, né? Então, é uma entrada que ela. Eu tenho que, não vai dar tempo não. Deixa eu analisar o padrão de. Não vai dar tempo não, só vai dar tempo de analisar o padrão de vela pra você. O padrão de vela permite efetuar uma compra M15. É, M5 tá bem arriscado, M15 tá mais confiável, tá lá, tá entendendo? M15 tá interessante, M5 tá um pouco arriscado. Temos confluências aqui, pode ser o Fibonacci, região de 23,6 de Fibonacci, região 23. Não é região, não coincidiu. Pode coincidir se eu colocar mais ou menos aqui, ó. Na região 38,2. É, região 38,2 de Fibonacci. Tá? É, aqui eu não vou efetuar, não guardo esse ativo, né? Não, temos confluência, temos uma pequena confluência aqui, né? É, temos aqui, pode ser uma LTA, certo? Uma LTA, e tocou exatamente na LTA aqui, né? Agora, né? Você vem traçando uma LTA daqui pra cá. Daqui pra cá, mais ou menos aqui.
A LTA, ele tocou exatamente na LTA e está respeitando até o prezado momento, né? Se a gente fosse ver uma confluência, sim, teria uma confluência, né? Bora analisar aqui com calma agora, ver todas as possibilidades. Você veja, vela de M15, né? Fibonacci desse topo para esse, desse fundo para esse topo, a região de 38,2 coincidiu com essa vela de M15, onde você falou, beleza? Agora está bem arriscado em referente ao padrão de vela, porque deu 1h30 da tarde. Então agora teve uma virada de vela de M5, de M15, de M30, tá ok? Daria para arriscar? Daria para arriscar. Ainda daria para arriscar, a vela de M5 ainda deixou um pavio. E ele, até o prezado momento, ele não rompeu a LTA. Até o prezado momento, ele não rompeu a LTA. Ele tocou aqui na LTA, respeitou. Beleza, meu velho? Simbora. Então aqui você viu, Tony, você falou aqui dessa região e você viu várias possibilidades que a gente viu. A gente viu uma LTA, a gente viu um Fibonacci, a gente colocou aí umas confluências só para a entrada ficar mais interessante. Então tu já pega essa dica aí, ó. Tu viu aí, ó, já analisa o gráfico um todo assim, ó, para ver quanto mais confluência tiver, mais interessante vai ficar a tua entrada, beleza? Carioca Trade Club, eu juro, essa daí pode fazer o um pullback de LTA, no caso o rompimento, né, meu velho? Ele vai romper a LTA, no caso, e depois ele vai fazer o pullback. Olha o Aldo SD. Bora analisar aqui isso, o Aldo SD, como é que tá? Não, M15 bem arriscado. Aqui no Aldo SD eu não vou fazer nada não, beleza? É um pullback, ele tá vindo fazer o pullback agora nessa região, tá? Se a vela explodisse, aqui, ela ia fazer dois pullbacks ao mesmo tempo. Aí esse pullback, houve o um rompimento total desses pavios. É o padrão de vela de M15, tá bem arriscado. Padrão de vela de M15 bem arriscado. Vela vendedora. Aqui M15, M5, vela vendedora. A vela de M5 até nasceu numa distância razoável, caso ela viesse tocar aqui. Se eu fosse fazer essa entrada, por exemplo, se eu fosse fazer essa entrada, eu pegaria, esperava essa vela dar uma vela comprida e ela tocar aqui nessa LTB para fazer o pullback da LTB só para a taxa ficar mais assertiva. Bora lá. Comecei a live tarde, né? Não consegui. A live tarde não, do 20 minutos, né? Eu vou ver se eu consigo, pessoal, fazer live em outros horários. Só que eu tenho que fazer um planejamento, cara, que tá meio complicado para mim. Tá meio complicado para mim. Mas bora lá, né? Vamos ver se eu consigo fazer live aí. Porque se eu não tivesse tantos compromissos assim, eu fazia live até à noite também. De manhã fica um pouco complicado, que de manhã eu opero, né? Fica meio complicado fazer de manhã. Mas vou ver se eu encaixo à noite, né? Mas tenho que analisar direitinho aí. Mas bora lá. Euro JPY, né? Até o prezado momento, nada. Vou colocar aqui, deixa eu dar uma olhada por aqui. Se tem alguma coisa interessante. Meu velho. Bora lá, tem que aguardar. Bora ter paciência, né? Bora ter paciência pra gente não levar loss. Nildo, sabe qual o placar, professor? Cara, até o presente momento 1x0, tá? Fiz uma operação até o presente momento que deu um win. Beleza? Bora lá. Então eu invito a. Tua mensagem no saque primeiro. Pessoal, peço desculpa se eu não consegui ler todas as mensagens, né? Caramba, tendo cuidado com o EURUSD, acredito que esteja revertendo a tendência. Nildo Sá, boa tarde, professor, boa tarde. Passando aqui para assistir depois de perder o lucro de 379, quase perdi a banca toda. Caramba, velho. Porque fui sair do gerenciamento, fiz 3x0. Forte abraço, professor. Tô aprendendo muito com seus vídeos. Show de bola, meu velho. Mas é aquilo, galera. Respeita teu gerenciamento. Sá, faz o seguinte, meu irmão. Papo sério. Se der, não deixa dinheiro na corretora, não. Por favor, velho. É sério mesmo. Só deixa lá só o teu stop. Só isso. Só o teu stop. Só o teu stop. Bateu o teu stop, zerou a corretora, cai fora. Faz isso mesmo. Se der, tenta. Pensa aí, pensa. Como é que eu posso fazer só para deixar meu stop da corretora? Como é que eu posso fazer só para deixar meu stop da corretora? Tenta fazer isso. Tá? Não deixa dinheiro na corretora, não, meu irmão. Deixa não. Por favor mesmo. Não deixa, não deixa, não deixa, não deixa. Até eu mesmo, para você ver, até eu mesmo. Hoje em dia, claro, tenho muito mais disciplina, mas eu ainda não me garanto 100% ainda.
e deixar dinheiro na corretora. Eu só deixo lá só apenas o meu stop. Só isso, apenas isso. Grande Valdênio Inácio. Beleza, meu velho. Obrigado, Valdênio. Pessoal, 26 minutos. Notícia está aqui no calendário econômico. Daqui a 24 minutos, tá bom? O Valdênio me lembrou aí. Se por acaso eu vier me esquecer novamente, me lembra, tá? Depois a gente vai estar livre de notícia. Beleza? Felipe, Audicard fazendo velão. Bora dar uma olhada lá no Audicard. Ah, o Audicard, ele deu uma trollada na gente ontem. Você, o Audicard ontem na primeira operação foi num velão que a gente levou um loss, hein? No Audicard. O Audicard, ele tá vindo aqui nessa região, né? Porque essa região aqui, bora dar uma analisada aqui com calma. É uma marcação, é uma entrada, sim. Ah, pessoal, a todo momento a entrada. O que a gente pode fazer? A gente tem que ver todas as possibilidades. Vamos ver se é um Fibonacci? Bora lá. Bem rapidamente. Bora traçar um Fibonacci. Você veja, região de 50% coincidiu lindamente. Você veja, região de 50% coincidiu lindamente. Vamos ver se tem uma LTA também. Vamos ver se tem uma LTA. A LTA, ela já tá sendo rompida, né? Praticamente aqui. Já tocou na LTA. Aí, beleza, você veja, região de Fibonacci, região de 50%, né? Tá alinhada. Mas bora dar uma olhadinha aqui, com calma. Bora lá. Padrão de vela de M15. É. Cadê? É isso mesmo. Padrão de vela de M15 tá até alinhado. Padrão de vela de M15. Padrão de vela de M5. Padrão de vela de M15 permite efetuar uma. Padrão de vela de M15 permite efetuar uma compra. Padrão de vela de M5 mais arriscado. Padrão de vela de M5 mais arriscado. Beleza? O gráfico aqui está numa tendência de baixa, né? Ele deu uma pequena tendência de alta. Ele está descendo agora. Seria interessante ter mais alguma confluência. Qual a confluência que a gente pode ter? Não temos mais, né? É uma entrada, é uma entrada. Mas bora lá, tenho que analisar aqui com calma, tá? Vou dar todo o parecer aqui para vocês. Bora lá, gráfico em tendência de alta, né? Aqui uma pequena, né? Três velas verdes, né? Aqui uma vela compradora deixou para vir em cima e para vir embaixo. É uma vela que está na posição de número 3 em questão de força, né? A vela de M5 nasceu numa distância razoável. Se ela toca aqui, de M15, no caso, nasceu numa distância razoável. Se ela toca aqui, possa ser que ela retraia. Agora o problema é a vela de M5, né? A vela de M5 foi uma vela vendedora, deixou um pavio até interessante, né? Aqui embaixo. Um pouco maior, uma vela comprida. Posso ser que respeite? Sim, posso ser que respeite. É uma entrada? Sim, é uma entrada. Região de 50% de Fibonacci. Está bem alinhado por aqui. Pode respeitar? Sim. É permitido? É permitido. Dá para arriscar? Dá para arriscar. Beleza? Tá bonito? Não tá tão bonito. Eu dou todo o parecer aqui, beleza? Volta aí, Inácio. Pix de 100 conto. Eu lembro, Jack. Show de bola, meu velho. Manda o CPF aí. Dá o Pix. Pessoal, só vou encher aqui rapidamente a minha garrafa d'água aqui, tá? Não vou encher o copo d'água aqui, fica mais fácil. Rapidamente aqui, que eu bebo muita água. Correria, velho. E a minha esposa tá em São Paulo. Então vou espirrar aqui só um momento, que eu vou dar uma espirrada. Bora lá. Simbora. Tá subindo agora, né? Não chegou a tocar. Aqui na região de 50% de Fibonacci, tá subindo agora a vela de M15, ela tá retraindo. Você veja, a vela de M15 tá deixando pavio gigantesco, tá vendo? A vela de M15 deixando pavio gigantesco. Bora lá, bora deixar esse alerta aqui, tá ok? E se ele tocar, a gente volta pra cá. Sérgio Luiz, já que tô na área, qual a operação? Bora lá, deixa eu só beber alguém aqui. A gente fez uma operação dual do SD que deu win, tá? Estamos 1x0, até o presente momento. Estamos esperando uma operação de compra aqui nessa região, tá? Aqui no Audicard, região de Fibonacci, região de 50%, que é no final mais ou menos 276. Beleza? Exatamente aqui. Vinícius Madureira, peguei win desse Audicard. Vinícius Madureira, diretamente de Santos, São Paulo.
Vai ter uma virada de vela de M5 agora, né? A vela de M5 até tava ficando bonita, velho. Ela tá retraindo. Deixa eu ver. Eita. Bora lá. É o seguinte. M5 tá meio complicado aqui, viu? M5 tá meio complicado. M15 tá até interessante, mas bora lá. Vou arriscar aqui. Vou arriscar. Mas bora lá. Bora dar uma olhada aqui em Euro JPY, né? Até o presente momento nada, correto. Euro GBP está por aqui ainda, né? Podemos traçar o Fibonacci, até o presente momento não. Temos que aguardar. M15 está deixando muito pavio, né? Bora ver aqui uma coisa aqui. Não, não vai dar não. Cara, uma coisa interessante, né? Que M15 tá lindo aqui, cara. Tá lindo demais. Lindo, lindo, lindo M15. M5 não. M15 tá uma coisa fenomenal. Exatamente aqui, né? M5. M5 não. Acho que vai dar, eu acho. Mas eu queria ter um M5 também aí, né? A marcação aqui. Mas a entrada realmente aqui, né? Mas M15 tá uma coisa linda. É, marque Z4, ó, Z94 Jack, manda um Pix 60 pra mim, operando aqui, ó. Manda o CPF aí, pô. Manda isso aí não, manda os jogos 200 aí pra você. Brincadeira, meu velho. Bora lá. É, M15 tá lindo aqui, mas eu não vou fazer não, tá, pessoal? Tá uma coisa linda, M15, muito bonito, tá? Sensacional, M5 não, tá bom? M5 não. É, M15, peraí, analisando M15 agora, eu verifiquei uma coisa aqui, ela deixou um pequeno pavio aqui, né? Mas em referente a essas velas, eu acho que vai retrair. Mas M5, analisando M5 eu não entraria. Se tivesse uma confluência mais aí, eu até pegaria. Mas eu não tenho confluência, beleza? É, bora lá, GBP USD. Será que tocou aqui de novo? Eu não vi, acho que não, né? Bora lá. Bora lá, pessoal. 1x0 até o presente momento, tá? Bora ter calma, bora ter cautela, bora ter paciência. Twins, é, Rafael Machado, boa tarde, Jack. Boa tarde, Rafael. Tudo certinho? Tudo na tranquilidade. Grande Rafael Machado, a gente pegou um pullback, não foi, velho? Lá no GBPUSD, não foi que você falou, Jack? O pullback lá no GBPUSD, a gente foi lá, analisou, viu? Três zonas, entramos com call, não foi, se eu não me engano? Ou foi, acho que foi put. Não me lembro, só sei que deu um belo de win. Sou bom de memória, meu velho. Aldo USD, até o presente momento nada. Aldo Card. O Aldo Card. Ah, o Aldo Card, a gente tá esperando um pullback. Não, a gente tá esperando aqui, né? A gente vai precisar disso aqui, não, né? Vai precisar disso? Não. Não vai precisar disso mais. Não vai precisar disso. Bora lá. Não vai. Não vai precisar, né? Beleza. Aqui no Aldo Card a gente tá esperando uma região de compra aqui nessa região aqui, né? Esperando ele descer para fazer uma compra. Daniel Bruno, boa tarde. Chegando agora, Jack. E aí, Daniel, tudo certinho, velho? Tô em Silva, 741, acho que daria uma compra no GBPUSD. Dá uma olhadinha lá. Edmira, Jack, pela manhã a live começa às 7 horas. Não, meu velho, não tem live pela parte da manhã. Só de meu dia, tá? Talvez eu faça a live pela parte da noite. Eu acho ainda meio complicado eu fazer, né? Mas eu tenho que ver direitinho, eu tenho que fazer um planejamento aí, referente ao meu tempo, né? Pra poder encaixar. Beleza? Bora lá. Ah, o Saci falou aí, não foi Saci? Nem vi, velho. Card JPY, creio que tem um suporte e resistência M5 no card JPY. O Saci mandou mensagem, deixa eu dar uma olhada aí no Saci, que sai dele que é primeiro aí. Pessoal, peço desculpa se eu não consegui ler as mensagens, às vezes passa despercebido, às vezes eu tô olhando a tela do computador, não fico olhando aqui o chat, tá? Bora lá, card JPY M5, né, meu velho? Ó, nossa, essa ativa aqui é muito massa, velho. Essa ativa aqui, ó. Ó, pra aí.
tudo, os ativos, velho, que eu gosto, NZD, top demais. Então, quer dizer, o GBP-NZD, GBP-OD, GBP Card, ó, Aldo JPY, e tem também o NZD-USD também, muito top. É, falou do Card JPY, não foi? Bora lá. Carioca Trader, notícia 15 minutos, show de bola. Então, velho, veja só. É, realmente aqui em cima tá, seria, daria para pegar retração, sim. É, aqui nessa região, né, meu velho? Estaria mais bonito para compra, porque você veja, são velas vendedoras, né? Onde a vela de MC5 ela nasceu? A vela de MC5 ela nasceu aqui, né? Aí fica complicado, né? Agora, se ela subisse, estaria até uma coisa interessante para uma retração, uma dessas duas velas aqui, né? Seria interessante para uma retração, analisando o M15, só para ver se encaixa. Cara, muito lindo para uma retração aqui, velho. Papo sério. Papo sério mesmo. Agora, bora lá. Vou dar todo o parecer aqui. Vou dar todas as informações. Bora ver o ponto negativo? Um, dois, três. Três toques, né? Ia ser o quarto toque. Ia ser o quarto toque. Cara, tá lindo demais para uma retração aqui. Temos confluência? Não temos confluência. Temos confluência? Não temos confluência. Não temos confluência, mas referente ao padrão de vela, cara, tivesse uma confluência. Bora lá. E eu tô falando do padrão de vela. Estou falando só do padrão de vela, que tá uma coisa sensacional. O padrão de vela. Euro JPY. O Euro JPY tá descendo aonde? Será que é a influência da notícia? Caramba, velho. Olha a loucura que deu aqui, hein? Deu uma loucura aí, hein? Bora lá. Pessoal, isso aí, ó, isso aí deve ser uma anormalidade, tá? Bora se ligar aí, viu? Isso pode ser uma anormalidade. Você lembra da anormalidade que aconteceu ontem? Que todo mundo se ferrou? Só, ó, onde ele está vindo pegar. Temos aqui várias zonas, vê só, várias zonas de LTA. Temos aqui esse suporte, certo? Temos esse suporte. E temos aqui embaixo também, que ele pode vir pegar aqui embaixo também, né? Se por acaso, cara, se ele viesse tocar aqui, seria até uma entrada interessante. Porém, a forma que ela está se movimentando, cara, olha esse gap de baixa que deu aqui. Olha esse gap de baixa. A vela pulou para cá. Esse gap de baixo. Depois a vela subiu, desceu com tudo. Ele desceu rápido. Então isso aí pode ser uma anormalidade que está acontecendo. Beleza? Falaram aí do outro ativo, né? Pessoal, dá licença aqui, eu vou no banheiro. É rapidão, tá? Que eu bebo muita água mesmo. É rapidão, dá licença aí. Simbora. Rafael Machado pegou no Euro, JPY, não foi? Bora lá. Falaram aí também do Audi, não foi, velho? Vinícius Audi, o Audi Card, o USD. Ah, você pegou, não foi, meu velho? Bora lá, pessoal, bora ver. Estamos 1x, a frota é prezada no momento. Vou dar todas as possibilidades. A IPO está complicando a nossa vida. Beleza? Bora lá. Bora deixar esse alerta aqui, né? Qualquer coisa a gente dá uma olhadinha. Bora analisar. Euro GBP está subindo, né? Bora analisar aqui como é que está isso aqui. É, vai ter uma virada de vela de M5, né? É, agora não tava bonito antes. É, M5 tá até interessante, mas vai ter uma virada de vela de M5. Se fosse, por exemplo, uma retração de M5, não teria tempo. É, não vou pegar aqui. Se tivesse uma confluência, é uma entrada, é uma entrada.
Pode respeitar, pode respeitar. Padrão de vela de M5 tá até interessante. M15 até mais ou menos, tá? E vai ter uma virada de vela de M5. Quando a vela tocar aqui, se fizesse uma operação de M1, a próxima vela, a operação ia finalizar no início da vela de M5. Beleza? Sassim, 10 minutos para notícia. Show de bola, Sassim. Obrigado. Pessoal, se eu me esquecer da notícia, me avisa aí, ó. Vai sair notícia daqui a 9 minutos, beleza? Se eu me esquecer da notícia, avisa aí, tá ok? Avisa aí. E muito obrigado aí pelo like, pessoal. Ontem a gente teve 2 dias consecutivos que a gente bateu um recorde de like. Ainda só teve um dia que a gente não conseguiu bater esse recorde porque a live caiu. Mas obrigado a todo mundo aí que esmagou o like aí, né? Espancou o like aí. Valeu mesmo. Bora lá. Agora ficou bem arriscado ter uma virada de vela de M5, né? Tem uma virada de vela de M5, né? Veja, a vela de M5 nasceu bem próxima, né? Mas tem o M15 também, né? Ele pode respeitar em referente ao M15. Tem essa questão também do M15, né? Mas aparentemente parece que a força compradora está ganhando força. Bora analisar aqui o GBP/USD. Não, aqui, isso aqui a gente vai precisar. Não, isso aqui a gente não vai precisar disso aqui, não. Não vamos precisar disso. É o seguinte. Eu dou todos os parâmetros aqui, tá? Quando a entrada ela é bem interessante, eu entro aqui com vocês, mas eu dou todos os parâmetros. Vai ter uma galera que vai entrar assim, com certeza. A galera que está operando agora, nesse exato momento, está esperando o gráfico tocar aqui para efetuar uma compra, né? Temos confluência? Não temos confluências. Não temos confluências, né? Vou dar todo o parecer aqui dessa entrada. Padrão de vela de M15 não está favorável. Ponto positivo, a vela de M15 foram velas pequenas. Vela de M15 nasceu numa distância razoável, comparando com essas duas velas pequenas, possa ser que retraia. Bora lá, bora analisar M5. Analisando o padrão de vela de M5, dá todo o parecer aqui, analisando o padrão de vela de M5. Arriscado também, M5, arriscado. M5, tá, não temos confluência, beleza. Coringa, Coringa TV. Poxa, cara, tava olhando o grupo lá e nem peguei para o cara mandar os sinais, e todos os sinais que ele manda para nós, ele manda o um sinal ao contrário. Aí toda vez que nós pega, nós perde e ele ganha. Então só tu entrar ao contrário também, né? Se ele manda o um sinal para tu entrar com pull, tu entra com call. Ou então ele tá tirando onda, né, com a cara de vocês. Às vezes o sinal dele tá dando errado e ele tá falando que dá certo, não sei, né? Essa parada aí de sinal, se for, é lista de sinais que tu tá falando? Fala aí se é lista de sinais. Quando o pessoal me pergunta, Jack, o que é que tu acha de robô? A galera me pergunta. Eu falo assim, eu acho que não funciona. Mas a minha opinião é válida? Não. A minha opinião ela não é válida, porque eu vivenciei, eu tive a experiência, não. Então eu não tenho autoridade para falar sobre isso. Isso é um pensamento que eu tenho, entendeu? É um pensamento que eu tenho. Agora, já que tu acha de lista de sinais, se me perguntasse uma merda, uma bosta, uma porcaria. A sala de sinais, não. Sala de sinais é diferente de lista de sinais, né? Lista de sinais, sala de sinais é diferente. Lista de sinais é. Já participei lá em 2019, uma porcaria, não funciona. Não funciona. Que uma coisa que eu fico chateada é o pessoal fala assim, faz assim, faz assim, faz assim, mas o cara não tem experiência, tá entendendo? Aí, por exemplo, tá passando uma dificuldade aí, sei lá, um problema, sei lá, na escola, na faculdade, no trabalho, na família, no relacionamento, no casamento, no namoro, sei lá, não sei o que, aí tu fica estressado. Aí o cara chega assim, meu irmão, não precisa ficar desse jeito, não. Aí o cara que tá falando isso pra tu, ele passou o que tu tá passando, ele teve a experiência que tu tá passando pra ele poder falar que não é pra tu agir dessa forma, então é meio complicado. Então, a galera pergunta de robô, eu não sei nada de robô, né? Não posso opinar sobre isso. Nunca operei robô. Acho que não funciona, eu acho, né? Mas essa opinião ela não é válida, não é válida nem um pouco. Pessoal, notícia, tá? Tá saindo notícia aqui agora no calendário econômico, beleza? Daqui a 5 minutinhos, bora ficar offline aí, beleza? Vamos ficar offline. 5 minutinhos, tá saindo notícia aqui no calendário econômico. Se você for operar aqui, pode levar um loss, beleza? Bora lá. Então a gente tem que ficar 5 minutinhos aí offline, tá bom? 5 minutinhos offline. Ó, o card JPY subiu, cara. Ah, não, subiu não, tá no M5 ainda. Ó, ele tá subindo, é permitível, tá? Assim que tu falou, tá? Se por acaso ele subisse M15, vai ter uma virada de vela de M5.
A força compradora já tá ganhando força, né? Bora lá. Tá saindo notícia, beleza? Mano, a assertividade da letra de sinais tá no gale. Cara, não funciona, velho. Não funciona, meu irmão. Eu falo por experiência própria. Olha, vou te falar. Pessoal, tô falando isso que tá saindo notícia, tá bom? Tá saindo notícia aí no calendário econômico. Veja só, participei de lista de sinais. A lista de sinais que passava, ela era gratuita. Aí chegou um momento que você tem que pagar uma taxa de R$ 50. Você tem que pagar R$ 50 por mês para poder participar dessa lista de sinais. Aí você vê, cada grupo de WhatsApp tinha 200 pessoas. Agora imagina 200 pessoas pagando R$ 50. O cara, ele tinha um lucro mensal de R$ 10.000 só com lista de sinais. E detalhe, não era só um grupo de WhatsApp, não, era vários. Então só com a lista de sinais, o cara tinha um lucro gigantesco, 20, R$ 30.000 aí por mês. Só com lista de sinais, e não funcionava. A lista de sinais era com martingale. E detalhe, veja só, era os sinais começavam de meia-noite e pouca e ia até 4 horas da tarde. Não tem condições, cara, era muito sinal. Não tem condições de tu ficar acordado de meia-noite até 4 horas da tarde na frente do computador pegando sinais. Era muitos sinais. Ou você pegava o sinal pela parte da madrugada, ou você pegava o sinal pela parte da manhã, ou você pegava o sinal pela parte da tarde. Você tem que escolher. Tem que escolher. E não dava certo, pô, não dava certo. Aí eu quero saber, aí eu fui fazer o teste. Aí eu peguei a lista de sinais, o resultado da lista de sinais de um mês inteiro. Bora ver. Bora ver se eu pegar 100% desses sinais de segunda a sexta durante o mês. Bora ver quanto é que eu lucrava. Eu fiz os cálculos, Martingale. Lucrei nada. Não funciona. Tô falando isso pela minha experiência, tá? Foi eu passei, tive essa experiência com lista de sinais. Eu tô falando isso porque eu vivenciei isso, por isso que eu tô falando. Por exemplo, eu não falo de robô. Não falo de robô porque eu nunca utilizei robô. Então eu não tenho autoridade assim referente para falar sobre robô. Mas não funciona, velho. E o cara só ganhava dinheiro. Só com um grupo de WhatsApp era 10 mil conto por mês. Todo mês na conta dele, 10 mil conto com lista de sinais. É verdade, assim, mas com notícia não adianta, já que é exatamente. Exatamente, ele está se aproximando, né? Mas agora tá ficando um pouco perigoso nessa, assim, porque em referente à vela DM5, DM15, ela tá deixando um pavio muito grande, né? Uma vela compradora extremamente forte. Se ela continuar dessa forma, vai ser uma vela compradora gigantesca. E analisando o padrão de vela DM5, tá deixando um pavio também, né? Não, aqui não, aqui já criou a vela DM5, então aqui a entrada já ficou realmente um pouco desconfortável agora. Pessoal, notícia no calendário econômico, tá? Por isso que a gente tá um tempinho offline, tá? Notícia aqui no calendário econômico, por isso que a gente tá offline, beleza? Lucas Oliveira, mão fixa com gerenciamento. Mão fixa eu acho interessante também. Mão fixa e Soros, eu acho bem interessante. Curto Soros também, eu acho bem bacana. Soros nível 2. Fiquei um bom tempo operando dessa forma. Pegava meu stop, dividia por 2, fazia Soros nível 2. Aí depois eu parei. Aí às vezes eu faço Soros, às vezes eu faço mão fixa, às vezes eu faço entradas diferenciadas. Estamos 1x0, tá? Pessoal, notícia no calendário econômico, tá? Fica um tempinho offline aí. Notícia no calendário econômico, beleza? Deixa eu só responder aqui. Eu acho que minha esposa mandou mensagem aqui pra mim. Tá saindo notícia no calendário econômico de 2 horas da tarde, né? Bora lá, pessoal. Muito obrigado quem deixou o like, viu? Quem esmagou o like aí. Valeu, estamos aí com 44 likes, né? 44 likes. Ontem a gente teve 2 dias consecutivos, né? De recordes de like. Só teve um dia que a gente não conseguiu bater o recorde, aí eu nem peço muito like. Que a live ela caiu. Fiquei extremamente chateado. Mas bora lá. Tá sendo notícia no calendário econômico, beleza? Notícia aqui no calendário econômico. Deixa eu só colocar isso aqui. Bora lá. Pessoal, chega a mensagem, não consigo ler. Rafael Machado, hoje rolou uma notícia de última hora, às 10. Ela não estava presente no calendário, aí do nada apareceu, foi só rompimento. Caramba, Tom Game Jack, depois da live, teria como você me explicar sobre Soros, mão? Não.
Não tenho muito conhecimento nisso. Caramba, velho, explico sim. Felipe Vale. Jack, um tempo atrás você disse que estava estudando uma estratégia, algo do tipo, e ia lançar aqui na sala. Já aconteceu, ainda está na fase de teste. Cara, eu tenho que me organizar, velho. Eu tenho que me organizar porque a minha esposa agora ela viajou. Viajou para São Paulo, né? Tá passando os dias lá em São Paulo. Aí eu tô sozinho aqui em casa. Eu tenho que fazer um planejamento, pô. Tenho que fazer um planejamento. Porque de manhãzinho eu opero, né? Hoje mesmo eu acordei muito tarde, cara. Nossa, meu irmão foi uma displicência muito. Acordei 9h40 da manhã. Aí eu quase não consegui operar pela parte da manhã. Fiz o um almoço aqui na Expressa. Eu tenho que fazer um planejamento, meu irmão. Tenho que fazer um planejamento. Eu tenho que criar uma rotina, meu irmão, que me permita. Eu tenho um tempinho aí para estudar essa estratégia, fazer o teste dessa estratégia, né? Fazer minhas operações, fazer a live, né? Cuidar da casa aqui também, né? Cuidar da casa também, né? Ir para academia, que eu gosto de treinar, fazer musculação, né? Mas eu vou fazer ela assim, a estratégia eu tenho que testar ela. Tenho que testar ela. Assim que eu testar ela, eu vou incluir ela aqui na live. É muito fácil ela, velho. Muito fácil mesmo. É muito fácil. Até uma criança de 5 anos aprende. É muito fácil mesmo. Mas em breve eu tenho que testar ela. Eu vou testar ela. Eu falei que eu ia testar ela no prazo de 40 dias. Eu vou testar ela no prazo de um mês. Eu vou testar ela no prazo de um mês. Eu vou dar todo o parecer lá no Instagram, tá? Se a taxa de assertividade for boa, eu vou fazer apenas um mês aqui na live. Apenas um mês. Agora, e vocês vão ver, é muito simples. Quando for fazer a estratégia, agora eu não vou falar não, né? Vou deixar aí no suspense. Mas quando você for ver as estratégias, você vai falar, oxe, é isso aí, é isso aí. Só que a bicha funciona. É até engraçado, né? Mas em breve eu vou testar ela, se ela funcionar, eu coloco aqui na live. Pô, Leão. Corinha TV, fez o grupo, Jack fiz, tá aqui na descrição. O Telegram tá aqui na descrição, fiz. Léo Pereira, boa, cheguei. E pô, Léo Pereira, chegou agora, meu velho. A gente levou um i aí no Aldo SD, tá 1x0 até o prezado momento, viu, meu velho? 1x0. Grande Léo Pereira. Sérgio, pullback no EURGBP. Tá saindo notícia, viu, meu velho? Saindo notícia. Acabou de sair a notícia, sim, é um pullback, sim. Mais ou menos aqui. É um pullback na extremidade, tá? Gráfico tendência de alta. Eu não curto muito pullback em extremidade. Beleza. Tá saindo notícia, tá bom, agora no calendário econômico, há 2 minutinhos saiu notícia. Um pouco arriscado, cadê? Tá um pouco arriscado, viu, velho? Porque a vela de M5 ela tá retraindo, né? Ela tá retraindo e tá também em uma região de extremidade, né? Dá pra arriscar, dá pra arriscar. Tem um ponto positivo que a vela de M15 foi uma vela de força, né? Uma vela de força, deixou nenhum pavio. Possa ser que ela suba em referente a essa vela de M5. De M15, analisando o padrão de vela de M5 também. Possa ser que ela suba, né? Ela tá deixando pavio, ponto negativo, né? Mas isso aqui pode ter sido uma influência de uma notícia também, esse movimento. Mas ela foi uma vela compradora extremamente forte. De uma escala de número de 1, de uma escala de 1 a 5, isso aqui tá na posição de número 1. Beleza? Mas acabou de sair uma notícia agora no calendário econômico, beleza? Ele é o Pereira, card JPY, é aquele que você gosta, mas tá, não dá para operar M1. Não dá para operar M1. Olha, não dá para operar M1. Não, o card JPY eu coloquei aqui que o Saci pediu, não foi Saci. Mas não dá. Não tá disponível. Ele é o Pereira, todos os ativos, cara, que eu dou preferência nele, que a gente tem uma boa taxa de assertividade aí, que eu excluiu todos. Todos. Excluiu todos. Se você for ver o primeiro resumo da live que eu fiz, eu coloquei na tela do vídeo os ativos que a gente dá preferência. Você pode ver que nenhum está presente. Nenhum. Só o Euro JPY que eu incluí ele depois, né? Que eu tava analisando. Bora lá. Pessoal, só bora dar mais um tempinho aí por conta da notícia, tá bom? Saiu a notícia aí. Mas bora voltar aqui a analisar o gráfico, beleza? E bora ver se a gente pega um i aí. Simbora. Bora dar uma olhada lá, Saci? Eu acho que sim, viu? Pode sim, porque deixou um pavio, ó. Um pavio, uma vela vermelha, né? Pequena, né? Olha isso aqui, olha esse pavio, Saci. Dá uma olhada nisso aqui, cara. E a vela tá sendo uma vela pequena. Ó, a vela foi empate aqui, né? Numa escala de posição de 1 a 5, isso aqui tá na posição de número 4. É uma vela que deu praticamente empate, deixou o pavio maior em cima, né? Mas ainda os vendedores
Não, acho que até os compradores ganharam, né? Que o pavio foi maior aqui embaixo. Mas é permitível sim uma retração de M5 cis, assim. É permitível sim, tá bom? Agora ela tá subindo, né? Quanto mais subir, pior é, né? Assim, em referente à entrada, né? Que a vela tá sendo uma vela. Quanto mais distante a vela de M5 fica aqui, mais interessante, mas dá pra arriscar sim. Sassi, coloquei coisa linda. Tô de olho nessa, show de bola. Jack, música das binárias, o Aldinei falou aí. Daniel, Bruno, acabou a notícia, né? Bora voltar aqui, passou 5 minutinhos aí. Bora analisar aqui novamente, né? Bora lá, no começo, Euro JPY, bora lá, Euro JPY. Vamos colocar aqui no gráfico de M15 o que é que tem aqui pra gente, bora lá. É, realmente aqui no card no Euro JPY, o Euro JPY, só vou fazer uma entrada de venda aqui nessa região, tá? Aqui nessa região. Região de 50% de Fibonacci, é uma marcação que eu tô achando tão, não muito interessante, beleza? Mas vou fazer uma região de venda aqui nessa região, que é mais ou menos aqui na região 111, né? É mais ou menos aqui na região. Temos um LTB, ele tá tocando aqui, essa LTB ela não tem confluências, tá ok? Então se ele tocar aqui, vou fazer uma entrada de venda. E se por acaso ele vier descer mais ou menos aqui nessa região, vou efetuar uma entrada de compra. Se ele vier descer, tem dois alertas aqui e vamos aguardar. Aqui temos alguma coisa, bora lá, peraí, bora lá com calma. Bora com calma aqui, deixa eu excluir isso aqui. Bora, deixa eu excluir tudo aqui. Posso excluir isso? Beleza. Temos aqui uma LTA, certo? Temos aqui uma LTA exatamente aqui nessa região. Vocês vejam no seu computador, aqui no Euro JPY, nós temos uma LTA. Vocês estão vendo uma LTA, certo? E a gente pode pegar uma linha. Pessoal, só um momento aí que eu tenho. Deixa eu abrir aqui. Tem uma cachorrinha da minha sogra. Ela é bem velhinha, tem 16 anos. Deixa eu abrir aqui. Ela fica o tempo todo chorando. Olha o Aldicard, o Aldicard tá tocando aonde? Bora analisar aqui o Aldicard, se é permitível. Eu vou dar todo o parecer aqui, né? Bora lá, padrão de vela de M15 é permitível. Bora lá. É, dá pra arriscar? Dá pra arriscar. Bora lá. Aqui no Aldicard, né, a gente tem uma região de compra, mais ou menos aqui. Ah, não, perdão, pessoal, bora lá, vou excluir aqui, não. Calma. Tenho que analisar com calma aqui agora, tá? É, aqui já tá um pouco mais arriscado, viu? É, aqui no Aldicard, provavelmente eu não vou fazer nada nele não, tá bom? É uma entrada? É uma entrada. Agora fica a critério de vocês, tá bom? É, temos aqui mais ou menos aqui nessa região, né? Esse fundo aqui de M15, tá bom? Colocando aqui no gráfico de M15, bora lá. Houve um rompimento do Fibonacci, o gráfico subiu. O Fibonacci ele não tá coincidindo com nada. Beleza. Então, realmente, padrão de vela de M15 permite, M5 mais ou menos, nós temos uma distância razoável, mas até o prezado momento aqui no Aldicard eu não vou fazer nada. Só beber uma aguinha aqui. Bora lá, bora lá. Euro SD, não, Euro SD eu não gosto dele, vou excluir aqui. Euro GBP, eu estava analisando o Euro GBP. É, o Euro GBP, também nada, né? Para Euro JPY já está marcado. No Euro JPY eu estava visualizando aqui embaixo, né? Bora analisar com calma se aqui é uma entrada, sim ou não. É uma entrada, com certeza é uma entrada. Bora lá. Sim, é uma entrada. Bora lá, bora aguardar. Temos duas entradas até o prezado momento aqui no Euro JPY. Temos uma entrada exatamente aqui, no final mais ou menos 111. 106, no final é 109, por aí, 109, que aqui é região de Fibonacci, região de 50% de Fibonacci, é uma resistência também, primeiro toque, segundo toque, se ele vir tocar, ele irá fazer o terceiro toque, talvez eu perca essa entrada, porque é, a região de 50%, ela tá bem na ponta, ela tá, deixa eu ver se dá pra coisar,
A região de 50% de Fibonacci, deixa eu ver se dá para descer mais um pouquinho. Ela está bem na ponta aqui do pavio, né? Então, uma região de venda aqui, região de venda, e uma região de compra aqui, uma região de compra aqui, porque aqui a gente tem essa vela de M15, deixa o pavio bem interessante, e também a gente aqui tem uma LTA, temos aqui uma LTA. Bora aguardar. Vinícius Charles Souza, quanto tá o placar? Cheguei agora, 1x0, meu velho. Tá 1x0. Bora lá. Euro GBP. Tem um prezado no momento nada. Bora lá, GBP USD. Aqui não vai dar, bora lá. É, aqui o GBP/USD até o prezado momento também nada. Vou deixar por aqui. Se por acaso vier tocar, eu volto lá. Audi USD. O Audi USD ele fez o pullback da. Ele fez o pullback da LTB, né? Era esse movimento que eu queria. Só que eu queria que ele fizesse esse movimento aqui, né? Se essa vela que ele deu aqui, ele desse essa vela aqui, a gente teria feito uma operação de compra aqui nessa região, mas não fez o movimento que eu queria, tudo bem, respeitou lindamente, respeitou, fez o pullback aqui, ó, da LTB e respeitou, né? Bora lá, essa LTB a gente pode excluir ela, podemos excluir ela, bora lá, podemos colocar essa linha aqui, certo? E podemos traçar uma LTA agora, uma LTA mais ou menos aqui nessa região, temos uma LTA mais ou menos aqui nessa região. Certo, uma LTA mais ou menos aqui nessa região. Deixa eu botar ela assim também, porque às vezes a gente pode perder a operação por conta de uma besteirinha. Então vou deixar só uma mesmo. Bora lá, bora colocar aí no gráfico de M15 para ver como é que tá isso. M15, sim, se o gráfico descer, vou efetuar uma operação de compra. Se o gráfico descer, vou efetuar uma operação de compra exatamente nesse fundo aqui no Audi USD. Bora lá, vou deixar esse alerta aqui e a gente vai analisar o padrão de vela de M15 e de M5 também. Bora lá. Euro JPY, região de venda, região de compra. Região de venda, região de compra. Bora lá. Audi USD, região de compra. Audi Card. Audi Card, bora lá. Audi Card, bora ver o que tem aqui pra gente no Audi Card. Bora lá. Vem com calma. Todas as possibilidades. É um ativo que não tenho muito conhecimento em referente, só a taxa de assertividade, só sobre isso. Beleza, show de bola, bora lá. Até o prezado momento, eu não vou fazer nada aqui no Audi Card. Tem que aguardar. Daqui a 3 minutos vai ser uma virada de vela de M15, tá bom? Aqui a vela aqui tá bem arriscado, tá? Fazer nada aqui. Eu vou aguardar aqui. Qualquer coisa, a gente vai efetuar uma operação de compra aqui nessa região. Qualquer coisa, bora lá. Card JPY, o Card JPY está tocando aqui nesse fundo, né? Tocando esse fundo de M15, né? É um fundo de M15 aqui. Pode ter deixado um pavio interessante ou não. Uma vela vermelha, uma vela verde, deixou um pavio interessante. Tá tocando. Algumas pessoas provavelmente vão fazer uma operação de compra aqui realmente. Analisando aqui, até o padrão de vela é permitível efetuar uma compra aqui nessa região, só que a gente não tem confluência, né? Não temos confluência, não temos confluência. A vela nasceu bem próxima, né? Uma coisa interessante, o padrão de vela até permite. É, aqui não temos confluência. Vai ficar a critério de cada um. Padrão de vela permite. Efetuar, estou falando só a questão do padrão de vela. Por que está falando a questão do padrão de vela? Permite sim, permite. Temos confluência, não temos confluência. Tu vai entrar aqui, eu não vou entrar. Fica a critério de cada um. Mas bora analisar, vou analisar aqui. Analisando o padrão de vela de M15. A vela de M15 deixou um pavio bem interessante, tá bom? Ponto negativo, que ela deixou um pavio aqui, formando que a força vendedora dessa vela aqui está se formando. Ponto negativo agora, vai ter uma virada de vela de M15 e de M5. Isso que é o um ponto negativo, porque se tu for entrar, a tua operação ela vai finalizar no início da vela de M15 e de M5, beleza? Vai ter uma virada de vela de M5 e M15 daqui a 50 segundos. Analisando o padrão de vela de M5, lindo demais. Você veja a vela de M5, vela compradora, vela vendedora, extremamente forte. Vela compradora, aqui ó, essa vela aqui ó, essa vela vendedora extremamente fraca, muito fraca mesmo. Vela de M5 nasceu numa distância razoável. Se ela tocasse, possa ser que ela retraísse. Porém, vai ter uma virada de vela de M5 já já.
analisar aqui o euro GBP agora. O euro GBP, a gente já analisou, né? Subiu com tudo, né? Posso excluir isso aqui. No caso aqui a gente tem várias LTA. No caso, podemos traçar essa LTA mais ou menos aqui. Podemos traçar essa aqui também. Correto? Podemos traçar esse fundo aqui. Podemos colocar no gráfico de M15, M5. É, se por acaso ele viesse descer, eu efetuaria uma operação de venda, de compra no caso, né? Se ele viesse descer aqui, até o prezado momento, eu efetuaria uma operação de compra aqui nessa região. Estamos 1x0 até o prezado momento. Pessoal, muito obrigado a todo mundo que deixou like. Valeu aí pela força. Então, bora lá. Estamos 1x0 até o prezado momento. Ontem a live ela não foi positiva, né? Antes de ontem foi até interessante a live. Foi bacana. Ontem não foi bacana, né? Bora lá. Bora ver se a gente finaliza aí pelo menos com os 3x0 hoje, né? Bora lá. Tá demorando um pouco também, né? Porque a IQ Opto ela excluiu todos os nossos ativos, né? Que a gente, todos os nossos ativos que a gente operava, né? O GBP-NZD, o NZD, o GBP-ALD, o GBP-CARD, o CARD-JPY, o GBP-JPY, né? Esses ativos estão disponíveis em M5, né? E nosso operacional aqui é M1. Pessoal, muito obrigado mais uma vez pelo like, batemos aí 50 likes, valeu aí pela força. Olha o Euro JPY, ó, o Euro JPY tá subindo agora, deu um pico de vela, né? Rompeu tudo aqui, né? Rompeu as LTB que tinha aqui, aqui eu não vou fazer nada até o presente momento, a minha operação de, a operação de compra que vem daqui nessa região, beleza? Deu uma explosão aí pra cima, um pico de vela. Tocou aqui e ultrapassou a LTB que tem aqui, né? Mas aqui realmente não era para efetuar, é para efetuar aqui em cima. Sérgio Luiz, olha o Aldi Card, deixa eu dar uma olhada lá. Então, olha, o Aldi Card ele tá descendo agora, né? Para dar uma olhada, nossa operação de compra é aqui nessa região, né? Tem que esperar ele descer para a gente efetuar uma compra aqui nessa região. Se ele fizer um movimento que eu quero, eu pego uma compra. Se ele não fizer um movimento, eu simplesmente aborto a operação. Ah, tá. Tu pegou aqui, não foi? Tu pegou aqui. Aqui deu win, sim. Aqui deu win essa marcação. Realmente ela não tá tão interessante, tá bom? Padrão de vela tava bem arriscado, realmente. Ele respeitou, mas tava bem arriscado mesmo. Foi bem arriscado, mas respeitou lindamente. Show de bola aí. Se ele descer aqui, eu vou fazer uma operação de compra aqui nessa região. Temos aqui esse fundo de M15 junto com essa LTA, né? Euro JPY, né? Ele respeitou lindamente até o prezado momento. Essa região aqui, né? Essa primeira LTB. Essa primeira marcação aqui dessa LTB. Respeitou, mas a nossa região de compra é exatamente aqui, né? Esperar ele subir para a gente poder fazer uma compra aqui nessa região. O áudio SD tá por aqui ainda, não sobe nada, né? Bora lá. Não é porque não tá aparecendo a entrada que a gente vai pegar qualquer entrada para levar um nós aí, né? Vou dar um parecer aqui para vocês, se vocês for ver. Todo momento tem entrada. Todo momento tem entrada. Você veja, aqui é uma entrada? Sim, é uma entrada. Você for ver, aqui é uma entrada? Sim, é uma entrada. Aqui é uma entrada, você veja. A gente for analisar, primeiro toque, segundo toque, né? Primeiro toque, segundo toque, vai haver o terceiro toque. O gráfico de M15, ele tá mais ou menos, né? Foi uma vela vendedora fraca. Uma vela vendedora fraca, deixou o pavio em cima, o pavio embaixo. Daria para arriscar, sim. Analisando o padrão de vela de M5, analisando o padrão de vela de M5. É uma vela pequena, porém é uma vela compradora, né? Deixou o pavio vela compradora. Forte também, né? Se ele viesse descer, daria para arriscar só pela questão que a vela de M5 nasceu numa distância razoável aqui dessa região de resistência.
porém uma entrada que ela não tem confluência. Tem uma virada de vela de bico, né? Uma vela pequena. É uma entrada. É, tem uma porrada de gente que vai fazer aqui. Sim, tem. E também, bora lá, bora ver se a gente tem confluência, né? Vamos ver todas as possibilidades aqui. Aqui não, ó, pode ser aqui. Mais ou menos aqui, né? Tá bem alinhado na realidade, né? Tá muito bem alinhado, né? Tá muito bem alinhado. E também a gente pode fazer o Aldecard. Olha o Aldecard. Bora analisar. Tem uma virada de vela de hemiciclo, não foi? Tem uma virada de vela de hemiciclo. É o seguinte, bora lá. Eu vou dar o parecer aqui pra você. Se eu for entrar aqui, vai ser mais por M15, tá bom? É, M5 tá bem arriscado, beleza? Tá bem arriscado o M5, beleza? Tô dando todo o parecer aqui pra vocês. A vela de M5 nasceu uma distância razoável. É, eu vou mais pelo padrão de vela de M5, né? M15 no caso, bora lá. 1, 2, 3, deu gapzinho de baixo. 1, 2, 3, 4. Bora lá. Eu tava analisando o áudio SD. Tava analisando o áudio SD. Opa, deixa eu excluir isso aqui. É, essa entrada aqui ela tá ficando até mais interessante agora, né? Que eu tô vendo umas confluências aqui do áudio SD. Então, talvez a gente vai fazer uma operação de venda aqui nessa região, né? Se ele fizer um movimento que eu quero, deixa eu só ajustar aqui por conta de besteira, a gente acaba perdendo a operação. Beleza. Beleza, talvez a gente faça uma operação de venda aqui nessa região, né? Porque a gente tem aqui essa resistência e temos a confluência dessa LTB e dessa LTB também, né? A entrada com confluência. O Aldecard tá parecendo que a força vendedora tá predominando, desceu com tudo aqui, né? Repetidamente, porque desceu com tudo. Mas bora lá, padrão de vela de M5 tá bem arriscado. Eu dou todo o parecer aqui das entradas, tá, pessoal? Às vezes, quando eu tô operando no meu particular, eu faço operação até fraca, tá? Quando eu tô aqui na live eu dou todo o parecer e falo tudo, né? Às vezes, até na minha operação, às vezes eu faço entrada fraca. Voltei no Inácio. Jack, tô aprendendo contigo. No caixa da resistência 398, eu cruzei Fibonacci na ponta do pavio. Deve ter uma confluência, tá certo? Vou dar uma olhadinha lá, meu velho. É no card JPY, meu velho, você falou? Deixa eu dar uma olhadinha lá rápida. Ah, aqui, já tá aqui o card JPY, né? Tu traçou, parabéns. Já que eu tô aprendendo contigo. No card JPY, resistência, cruzei um Fibonacci. Na ponta do pavio tem uma confluência, tá certo? Bora lá, uma região de Fibonacci. Bora lá. Seria mais a região 78,6, né? Eu acho que na região de 61,8 ele vai coincidir. É, não vai coincidir. Ah, tu traçou em M5, não foi? Então, no caso, bora lá. A entrada mais ou menos, vou colocar aqui no gráfico de M5. É, no gráfico de M5, a entrada seria exatamente aqui na região de 78,6, região secreta de Fibonacci. Porém, é o seguinte, porém, aqui vai ser o segundo toque de Fibonacci, se fosse aqui. Vai ser o segundo toque. Aqui já houve o primeiro toque de Fibonacci, porque esse fundo aqui, o fundo do Fibonacci, ele está atrás da região de 78,6, né? Que é essa região aqui. Essa região aqui seria interessante se fosse o contrário, né? Se esse fundo aqui, ele tivesse aqui na frente. Se esse fundo aqui tivesse aqui na frente e essa vela tivesse atrás desse fundo, aí ia ser. Opa! Bora analisar aqui, eu já volto lá. Bora lá analisar com calma. Aqui vai ter uma virada de vela de M5, né? Bora lá, tá um pouco arriscado agora, beleza? Tá bem arriscado agora. Se ele esticasse agora, eu pegaria? Pegaria. É o seguinte, vai ter uma virada de vela de M5, beleza? Vou dar todo o parecer aqui. Euro JPY, né? O áudio SD tá por aqui ainda. Vai ter uma virada de vela de M5 já já. Daqui a 12 segundos. É o Euro GBP, né?
Agora GBPUSD. Agora é o seguinte, bora lá. Teve uma virada de vela de M5, uma vela vendedora extremamente forte, né? Praticamente não deixou pavio. Bora lá. Vou colocar aqui M1, bora lá. É o seguinte, aqui nessa operação, que eu tô com vontade de espirrar. Aqui nessa operação eu só pegaria se essa vela tocasse. Se essa vela tocasse, ainda eu pegaria. Tá um pouco arriscado, tá. E referente ao padrão de vela de M5, né? O padrão de vela de M5, a vela vendedora, não ia mais pela questão do padrão de vela, mas pela questão do padrão de vela de M15. Beleza? Ele tocou agora nessa LTA. Tocou agora nessa LTA. Aqui provavelmente é exatamente, bora lá. Aqui eu já vou abortar a operação, tá bom? Vou abortar a operação, não vou entrar. Beleza? Vinícius Madureira, voltei, pausa de meia hora pro almoço, show de bola. Aqui eu já vou abortar essa operação, tá pessoal? Não vou entrar mais. Olha o. Tem uma virada de vela de M15, de M5 aqui, não foi? Tá tocando aqui, bora ver. Não, aqui não. A entrada é aqui. Exatamente. Aí eu não vou fazer nada não, tá bom? A entrada é aqui, ó. A entrada seria aqui. Qual era a entrada boa? É aqui, né? A entrada que a gente tá esperando é no áudio SD, é exatamente aqui, nessa região. Exatamente, isso mesmo, bora lá. Bora lá. Padrão de vela não tá tão bonito, mas a gente vai. Bora lá. Pessoal, vou aqui no banheiro mais uma vez, tá? Que eu bebo muita água mesmo. É rapidão. Pronto, bora lá. Na realidade, aqui no áudio SD é duas marcações, né? Embaixo e em cima, não é isso? Tava até esquecido. É embaixo uma compra, em cima uma venda, não é? Bora lá. É, exatamente. Realmente tá mais interessante aqui para uma venda. Se ele descesse, ficaria interessante. Bora lá, Euro JPY tá por aqui ainda, né? Ele não desce aqui na nossa região de compra. Bora lá, analisando o padrão de vela de M15. Analisando o padrão de vela de M5. Vai ter uma virada de vela de. Cara, tá complicado. Ele não tá fazendo o movimento que a gente quer. E quando ele vai se aproximando, o padrão de. Aí vai mudando o padrão de vela. O padrão de vela muda. Tiago Pascoal Soares, GBP. Ah, não. A gap no Audi Card, né? O Audi Card, ele respeitou lindamente aqui, né? Realmente, padrão de vela não estava tão favorável. Respeitou, sim. Muito pavio embaixo mesmo. Padrão de vela de M5. Olha o Euro JPY. Vai ter uma virada de vela de M5. Bora dar uma olhada aqui. Força compradora parece estar muito forte, beleza? Perdão, corrigindo. Força vendedora parece estar muito forte. Uma vela. Tá saindo alguma notícia de última hora? Alguma coisa aqui? Ó, tá saindo nada. Agora é o seguinte, bora lá. Se ele viesse tocar aqui, eu arriscaria ainda, eu arriscaria ainda. Agora vocês têm que ver aqui, ó. Vai ter uma virada de vela de M5 e de M15, tá bom? Vai ter uma virada de vela de M5, de M15, de M30 também. Bora ficar ligado aí. Se ele tocasse agora, eu arriscaria, tá arriscado que vai ter uma virada de vela de M15 e de M5 agora, né? Agora, se ele não tocar, a gente vai ter que abortar essa operação, porque foi uma vela vendedora extremamente forte.
Ó, tem uma virada de vela. Ó, essa vela. Dá uma olhada nessa vela de M15. Nenhum pavio ela deixou. Dá uma olhada. Olha essa vela de M15. Que coisa bruta. Olha a força vendedora aqui. Olha a M5 como é que tá. Então, realmente, ela desceu de uma distância muito grande. Possa ser que ela toque aqui e ela comece a subir. Possa ser, né? Mas em referente ao padrão de vela, eu vou respeitar isso aí, beleza? Eu vou respeitar isso aí. Carioca Trader. Voltei aí, carioca. Beleza, meu velho. É, bora lá. Euro JPY, né? Ele tá descendo. Realmente, você veja que tem esse topo de M15. É um topo interessante. Temos aqui também uma LTA. Um LTA. Eu só não vou entrar aqui pela questão da força vendedora. Beleza? Aí fica a critério de cada um. Força vendedora não entra. É uma entrada interessante. Sim, tem uma confluência de uma LTA junto com esse fundo de M15. Exatamente aqui. Mas eu vou ficar de fora, beleza? Sérgio Luiz falou: atenção no Euro GBP. É, o Euro GBP, ele chegou aqui nessa região, né? Praticamente já tocou, né? O Euro GBP já tocou. Então, qual a entrada que a gente poderia pegar aqui no Euro GBP? Bora analisar com calma. Uma entrada que seria mais ou menos interessante. Uma entrada mais ou menos interessante que eu queria pegar seria mais ou menos. Você veja, aqui a gente tinha essa LTA. Ela tá meio esquisita, mas é uma LTA. E ele não chegou a tocar aqui nessa LTA também, né? Nessa tem umas outra LTA aqui também, né? Seria interessante ele tocasse aqui, né? Porque se ele tocasse aqui, seria interessante que ele fazer um pullback dessa LTA. Ele já fez o pullback, é, quase ele fez o pullback, né? Seria interessante ele andasse por aqui, subisse aqui e tocasse exatamente aqui nessa região, porque ele ia fazer um pullback junto com esse topo aqui de M15, né? O gráfico aqui está numa tendência de alta gigantesca, entendeu? Deu uma pequena descida aqui, né? Rompeu a LTA. Bora lá, Audio SD, o Audio SD tá por aqui ainda, bora lá, Audio SD, bora analisar com calma aqui esse Audio SD. Vamos analisar com calma, bora ver todas as possibilidades, bora ver se vai dar pra entrar sim ou não. Cara, vamos aqui, eu não consigo traçar um Fibonacci. Bora lá. É o seguinte, pessoal, veja só, eu vou arriscar uma venda exatamente aqui nessa região. Por quê? Isso aqui é uma vela de M15, tá bom? É uma ponta de uma vela de M5, padrão de vela ainda dá para arriscar. A gente tem aqui essa LTB, temos aqui essa outra LTB. Se por acaso ele tocar aqui, ele vai tocar com esse topo de M15 junto com essa LTB, tá ok? Ou ele pode romper e vir buscar aqui essa resistência aqui, ó. Também temos uma resistência aqui nessa região, beleza? Mas se ele tocar aqui, dá para arriscar? Dá para arriscar. O padrão de vela tá até interessante aqui nessa região, beleza? Vou colocar um alerta aqui e vou aguardar. Bora ver se ele vai fazer o um movimento, né? Tiago, Audi Card explodindo. Cara, esse Audi Card, ele tá M5, né? É, subiu com tudo, hein? Subiu com tudo. Mas a nossa operação de. A nossa operação era aqui embaixo, tá? Uma operação de compra, né? Aqui em cima já tava meio saturado, né? Teve gente que pegou aqui, não foi? Se eu não me engano, me falaram aí no chat ou não, né? Tem uma virada de vela de M5 aqui. Como é que tá sendo essa virada de vela de M5? Bora lá. Querendo que o Audio SD toque aí nessa região aqui para efetuar uma venda, é, vai ter uma virada de vela de M5 agora, tá bom? Ponto negativo, se ele tocasse agora, nossa operação ia finalizar no início da vela de M5. Por exemplo, o pessoal que vai operar retração de M5 não tem tempo para retração de M5. É, Thiago Pacho. Thiago Soares, tem como fazer pullback aí? Pullback, meu velho, deixa eu dar uma olhada lá. É no Audicard, né, que rompeu, né? Bora lá, houve o um rompimento total dos pavios, correto? Houve, se é permitível, em referente ao pavio, é permitível. A gente até poderia fazer isso aqui, bater uma certa confluência. Pega isso aqui, bota esse negócio aqui, ó. Uma pequena
LTA, uma pequena, mesmo LTA, analisando padrão de vela de M15, padrão de vela de M15, bora lá analisando padrão de vela de M5, vai ter virada, teve uma virada de vela de M5, é até permitível, assim, pela regra do pullback é permitível, tá? Só que eu não tô achando tão interessante esse pullback, beleza? Mas é permitível sim. Temos aqui o pullback, houve o rompimento total do pullback. Pela regra do pullback, o pullback fica mais interessante. A vela de M1 tem que haver o rompimento total de todos os pavios. A vela de M1 rompeu todos os pavios que se encontrava anteriormente e agora ele está tocando na zona de pullback. Analisando o padrão de vela de M5, analisando o padrão de vela de M5, o padrão de vela de M5 permite efetuar uma venda, apesar de deixar um pequeno pavio que tocou agora nesse exato momento. Só que eu não estou achando tão interessante esse pullback. Eu pegaria esse pullback só se ele explodisse. Se ele explodisse para cá, ficaria mais assertivo aqui nessa LTB, nessa LTA no caso. Deixa eu dar uma olhada aqui. Não, na LTA, nessa LTA não tem muitos parâmetros, né? Só se ele explodisse aqui para baixo, né? Se ele explodisse aqui para baixo, eu até pegaria. É permitível? É permitível, sim. Só que eu não tô achando tão interessante esse pullback. Beleza? Eu dou todo o parecer aqui. Pullback até o prezado momento aqui, ele não está respeitando, é um pullback, só que ele está respeitando até o prezado momento. A vela de M5 nasceu, teve uma virada de vela de M5, a vela de M5 tocou na região de pullback. Uma coisa que eu falo também, é interessante isso aqui também, às vezes eu falo isso em referente a colocar a linha no corpo da vela de M5, de vez em quando eu faço isso também, encaixo a linha no corpo da vela de M5. Bora lá, tem uma virada de vela de M5, né? Tem uma virada de vela de M5 aqui. Bora lá. É, aqui eu vou efetuar uma venda, tá bom? Eu vou efetuar uma venda. Eu vou efetuar uma venda aqui no áudio SD. Beleza, vou efetuar uma venda. Padrão de vela permite. Então, ó, dá pra alterar o tempo? Não dá pra alterar o tempo, né? Se tocar, a gente vai perder. Vai perder a operação. Ó, tocou. Eu ia entrar. Eu ainda vou entrar. Não dá pra... Seria uma retração de M5, né? Bora lá. Peguei ainda, tá, pessoal? Pra ver se vai respeitar. Tem aqui em cima também. Se ele tocar aqui em cima, eu vou pegar também. Pronto. Tocou em cima, né? Padrão de vela de M5, tá bonito. É, realmente, o padrão de vela tá bonito, né? Bora ver se vai respeitar, né? Uma vela comprida, uma vela esticou muito, tá retraindo, desceu com tudo, opa, tá pegando todas as taxas, hein, que coisa, hein, caramba, mesmo se tivesse pegado aquela primeira taxa, tava dando win, que win sensacional é esse, hein, rapaz. Que loucura, hein? Vocês pegaram aí? Rapaz, isso, pessoal, isso aí não é normal não, tá? Saiu notícia de última hora aqui. Que loucura, hein? Lindo demais esse win, hein? Rapaz, que coisa linda, hein? Esse aí foi bonito, hein? X0. Esse foi bonito, hein? Que coisa linda. Pessoal, bora dar um tempinho aí. Tá acontecendo alguma coisa de estranho aí, tá? Bora ter cuidado aí. Tá acontecendo alguma coisa aí, viu? Rapaz, vocês viram isso aqui, pessoal? Que ele respeitou tanto aqui como aqui em cima. Pessoal, dá um tempinho aí. Tá acontecendo alguma coisa, tá bom? Falaram do Euro SD, foi? Então, 2x0, tá?
Galera, tá acontecendo alguma coisa aí, tá? Qual a loucura que tá acontecendo? Isso aqui não é normal não, viu? Rapaz. E ele, ó, onde ele tá tocando agora? Ele vai tocar aqui, ó. Vê que coisa. Rapaz, olha essa retração de M5. Mas bora lá, né? Análise correta. Análise extremamente correta, né? E eu tinha falado anteriormente que ele pode tocar aqui ou ele pode vir buscar aqui, né? Eu tinha falado antes de a gente fazer essa entrada, quando eu tinha feito essa marcação, né? Carioca Trend colocou aí, nem os mais otimistas esperavam vela dessa, exatamente. Thiago Pascoal Soares ganhou e perdi a Audicard. Felipe Vale, pega a retração dela. Caiu Tom em cima, poxa, perdi a operação minha, a net caiu. Fábio Leite, show de bola pessoal, um winzaço, hein? Agora estamos 2x0, né? 2x0 até o prezado momento, tá? Bora lá, por isso, cara, vocês têm que respeitar o gerenciamento de vocês. Ontem foi um dia ruim ontem. Eliel Pereira. Eliel Pereira, tu mora onde? Eliel Pereira. Eliel Pereira, tu mora onde? Eu vou aí pra meter porrada em tu, velho. O que é que tá acontecendo com você, meu velho? Eu vou aí. Beleza, vou pegar um avião pra ir pra Teresina, Piauí, meu velho. Pra gente sair na porrada. Que win lindo foi esse, hein? Até como trader, como o cadê, o trader Carioca, o Carioca Trader falou aí, né? Nem os mais otimistas esperavam uma vela dessa. Verdade, uma vela. Pessoal, dá uma olhada o que está acontecendo aqui. Isso aqui ficaria interessante. É, um fluxo de vela agora aqui, né? Rapaz, aconteceu alguma anormalidade aqui no áudio SD, viu? Flávio Lopes, sou daqui de Teresina, Jack, show de bola. Valdemir Inácio, um win bonito, cara, esse foi, hein? Esse foi espetacular. Foi sensacional esse win, hein? Bora lá, pessoal, bora ter cautela, tá? Bora ter prudência. Ter cautela, ter prudência nas operações. Beleza? Grande. E já o Rubri, mais um exame desse, hein? Show de bola. Bora ver se a gente pega mais um win, né? Ontem foi win, né? A live, né? Ontem não foi boa não, né? Antes de ontem foi boa. Foi legal. Antes de ontem não foi, né? E bora lá, bora. Aconteceu alguma coisa agora com o gráfico aqui, não foi? Vem aqui o cara do JPY. Bora lá, vamos começar do zero novamente, né? Grande Eliel Pereira. E aí, Tall Games, pegou esse win aí? Pegou, Marcos? Esse win aí, Marcos? Ô, Eliel Pereira, não faz isso não, meu irmão. Tu me deixa nervoso, cara. Eu tô até conseguindo ler os comentários aqui hoje, né? E aí, Marcos, pegou o Tall Games? Pegou o win, meu velho? Ele. Ao. Sérgio Luiz, Audi, atenção, dá uma olhada lá no Audi. Não, o Audi não, cara. O Audi não vou fazer. Não vou fazer nada aqui não. Até, pode ser o Audi Card também, né? Pode ser o Audi Card também, né? Só que o problema, pô, eu acho que aconteceu alguma coisa aqui no gráfico, velho, nesse exato momento. Principalmente aqui no ativo Audi, né? Que deu uma loucura nele aqui agora, não foi, velho? Vocês viram a loucura que aconteceu aqui? Mas respeitam lindamente, né? Mas você veja a confluência que a gente tinha aqui. Essa confluência, a gente tinha uma. Essa LTB, a gente tinha essa LTB e a gente tinha duas ondas aqui, né? Tinha duas ondas. Ele tocou nessa zona, depois subiu e deu aquele win sensacional, maravilhoso, né? Carioca Trader, esse é aquele win que você coloca no anúncio do curso, que aprende
pega a unha assim e arrasta pra cima. Ele é o Pereira, não faz isso não, meu velho. Ele é o Pereira, não faz isso não. Tu vai me deixar. Ó, tá dois unhas seguidas aqui, meu irmão. Presta atenção aí. Faz isso não. Eu vou dar todo o parecer aqui das entradas, tá bom? Fica ligado aí. Vinícius Madureira, Mercado Enfim colaborando. Tó Games pegou esse show de bolas. Marcos, maravilha, meu velho. Rodrigo tem a mesma coisa com ele, ó. É incrível, fui no banheiro e perdi a entrada. O Eliel Pereira, cara, dá uma risada aí também, ó. Vinícius Madureira, deixa eu ver, chegou porrada de denúncia aqui, porrada de coisa. Tiago Olive, Jack, abre um grupo no Zap para a galera, vejo que sempre os membros estão aqui. Seria legal trocarmos um de Walker via Zoom, etc. Tu falou, foi meu velho. Eu abri um grupo no Telegram, velho. Eu fiz um Telegram. O grupo do Telegram, ele tá aqui embaixo. Talvez eu faça um WhatsApp também, tá? Talvez eu faça um grupo de WhatsApp, né? A galera tava me cobrando hoje de madrugada, eu fiz o Telegram, o link do Telegram tá aqui na descrição. Beleza? Eu vejo que a galera tava cobrando muito. Ele é o Pereira 3x0 agora. Então se bora, ele, ó. Ó, Carioca Trader, bora, vou de banca toda também. Foi só uma vez. Tô conseguindo ler muito comentário. Vinícius Madureira, 10x2 aqui, show de bola, hein? Profissional do YouTube, estou recuperando os 10 mil perdido. Você perdeu 10 mil, meu velho? Caramba, pancada, hein? Ó, Carioca Trader, vou entrar com o lucro da semana toda. Eu tô ligado que você tá tirando onda. Bora lá, né? Eu só peço desculpa se eu não conseguir ler todos os comentários, beleza? Exatamente, Marcos. Fecha de 3h30 da tarde, beleza? Edmar Silveira, chegando agora e já deixando o like. Valeu, Edmar Silveira. Pessoal, muito obrigado aí. Todo muito obrigado aí. Quem deixou o like, para todo mundo que deixou o like, viu? Estamos aí com 60 likes. Valeu mesmo, a galera já chega aí na voadora do like, já chega espancando o like aí. Muito obrigado. Bora lá. Valdênio Inácio, já que esse lucro semanal do perfil é o quê? Tô por fora, não entendi muito bem a pergunta. Eu não entendi muito bem a pergunta, Valdênio. Lucro semanal, eu não consegui. Não consegui entender, meu velho. Aonde? No Telegram? Onde? No Telegram, se for no Telegram que tu tenha falado, acho que foi alguém que colocou lá, não vi não, né? Bora lá. EuroJPY, o EuroJPY até o prezado momento nada, né? Podemos excluir isso aqui. Essa aqui a gente pode deixar, né? Bora ver todas as possibilidades. Bora analisar com calma, na cautela, sem pressa. Bora lá. Beleza. Eu vou fazer uma entrada de venda. Bora lá, peraí, bora lá, bora lá. Entrada de venda EURJPY. Nesse topo aqui, no final, mais ou menos 0,79, ok? Temos aqui uma LTB, correto? Temos aqui uma LTB do EURJPY e temos esse fundo de M15. Vamos deixar um alerta aqui e bora aguardar. Padrão de vela até o prezado momento, tá bonito. Até o prezado momento, tá bonito. Bora lá. Bora analisar aqui embaixo também agora. Como é que tá aqui embaixo? Não. Bora lá. Até o prezado momento, nada. É aqui embaixo, dá para fazer, mas não tá tão confiável, tá? Tô sentindo tanta segurança aqui nessa região. É uma entrada interessante, sim. Por quê? Temos aqui uma LTA. Temos aqui uma LTA. Correto? Temos aqui uma LTA. E aqui nós temos um fundo
DM15, tá ok? O padrão de vela tá muito interessante, vai ter uma virada de vela de M5 agora. Teve uma virada de vela de M5 agora, nesse exato momento. É realmente uma coisa interessante, cara. Analisando o padrão de vela, ele fala que tá muito bonito para compra, tá bom? O padrão de vela fala, perdão, corrigindo, falei errado. O padrão de vela tá informando que tá muito bonito para venda, tá bom? Então fica meio complicado fazer compra, seria mais bonito venda. Bora lá. Até o prezado momento, fizemos a marcação, a entrada de venda aqui nessa região. Bora aguardar. Bora lá. Audio SD. O Audio SD tá descendo aí na velocidade da luz, né? Houve o rompimento. O Audio SD que a gente pegou um belo new win aqui, não foi? Foi uma coisa linda, sensacional, não foi? Muito bacana aqui. Show de bola. Bora lá. Bora lá, vamos excluir tudo aqui. Certo, a gente acabou de pegar um win aqui, sensacional, não foi? O que é que temos por aqui? É, realmente aqui, a todo momento tem entrada, tá? Todo momento tem entrada, mas realmente eu vou esperar, ele se movimentar. Aqui não tem nenhuma, não temos nenhuma confluência, tá bom? Vou colocar esse alerta mais ou menos por aqui. Se ele vier subir, a gente volta aqui. Bora botar ele aqui para trás, beleza? O Euro JPY, a marcação está feita, tá? 2x0 até o prezado momento. 2x0 até o prezado momento. Bora lá. Audi Card. Bora analisar esse Audi Card aqui. Vamos precisar disso aqui. Então vamos excluir tudo também. É, bora ver todas as possibilidades, né? Deixa eu analisar aqui com calma, colocar aqui M15. É, realmente, qual pavio escolher? Eis a questão, né? Bora lá. Bora lá. Bora fazer uma marcação aqui e eu vou aguardar, beleza? Bora ver. É, podemos traçar uma LTB daqui pra cá, mais ou menos assim. Podemos. Uma LTB. E podemos colocar essa linha mais ou menos aqui, né? É permitido, o gráfico é que ele tá numa tendência de alta, né? Bora ver o ponto positivo e o ponto negativo, né? Bora, muito pavio embaixo, né? Aqui agora foi uma vela compradora, deixou um pavio maior em cima. A vela de M15 está se tornando uma vela vendedora, que ela continue dessa forma para essa entrada aqui em cima ficar mais interessante. Analisando o padrão de vela de M5, o padrão de vela de M5 está até favorável para uma venda aqui nessa região. Então bora aguardar aqui o Audi Card, certo? Vamos aguardar. Vou colocar até um pouquinho mais para baixo, porque para dar tempo de analisar com calma se ele vinha tocar. Mini FZN, pessoal, peço desculpa se não consegui ler todos os comentários, tá bom? Boa tarde, Jack Chan. E aí, meu velho, tudo certinho? Boa tarde, meu velho. É, Lodi Profano, qual o resultado até hoje? O placar, qual o resultado de hoje, no caso, né? 2x0, meu velho, até o prezado momento, tá? Fiz duas operações aqui e as duas deu ruim, tá bom? Bora lá. Euro JPY, já fizemos a marcação, correto? Vamos aguardar. Vai ter uma virada de vela de M5, né? Realmente, né? Tá muito. É, realmente, tá propício para compra, a venda, e não para compra, tá? Então, provavelmente aqui embaixo eu não irei fazer nada, só em cima mesmo, né? É uma coisa interessante, né? Quando o cara vai, por exemplo, ah, você quer operar em meio da doideira, mas com fundamento? Ah, quer operar na loucura, mas com fundamento, aqui o gráfico subiu, venda, subiu,
Venda subiu, venda. Só que não tem. É meio loucura isso, né? Mas o fundamento é o padrão de vela. Tá bonito para venda. Beleza? Vamos torcer que esse terceiro seja um win, né? Pô, o Eliel Pereira, velho. O Eliel Pereira não pegou nenhum dos dois, cara. E foi bem, bem com calma, né? Esses dois, né? Deu pra galera assim pegar antecipadamente. Que às vezes acontece de fazer uma análise bem rápida e não dá tempo da galera pegar, né? Fábio Leite, qual o seu operacional preferido? E por quê? O meu é Fibonacci. Fibonacci, e também se eu puder conciliar o Fibonacci com a LTB. Porque, por exemplo, por quê? Bora lá. Bora lá, vou te explicar o porquê o Fibonacci. Vamos supor, vou dar um exemplo aqui. Bora lá, vou te dar um exemplo aqui. Aqui tem muita linha. Aí vamos supor que eu quero pegar algum topo. Vamos supor que eu quero pegar esse topo aqui. Ah, eu quero, se o gráfico chegar aqui, mas deixa eu ver um topo aqui mais isolado. Bora lá, vamos supor que eu quero pegar esse topo aqui. Beleza? Deixa eu excluir isso aqui. Aí eu toco, boto essa linha aqui, certo? Eu boto essa linha aqui e vou fazer, cara, quando o gráfico toca aqui, eu vou fazer uma compra. Eu vou fazer uma compra. Aí o que seria mais interessante? Eu pegasse o Fibonacci, eu traçasse o Fibonacci. Aí você vê, se o Fibonacci ele coincidisse mais ou menos assim, ó, aqui eu não consigo coincidir perfeitamente não, né? Mas é, coincidiu. Coincidiu sim. Só preciso ajustar a linha. Vou colocar um pouquinho aqui mais para baixo. Aí você veja que coincidiu com esse topo. Entendeu? Aí você veja, caramba, velho, que massa. O Fibonacci, a região de 38,10 coincidiu exatamente onde eu queria entrar. Show de bola. Aí eu fico mais confiável, tá? Aqui nessa operação. É mais ou menos assim dessa maneira. Entendeu? E quando eu coloco uma LTA, uma LTB no Fibonacci, aí fica show de bola, meu irmão. Fica sensacional. Eliel Pereira falou, cardio JPY, LTA, mais resistência. Vou dar uma olhada lá. Cara, não sei o que tá acontecendo comigo, hoje eu tô espirrando. Bora dar uma olhada lá no card JPY. É M5, né, Eliel? M5, né, meu velho? Não é isso? Eliel, o grande Eliel Pereira falou de LTA. LTA, Eliel. O LTB, LTB, não? O LTA. Deixa eu ver se tem alguma coisa. Mais ou menos por aqui. Nessa região assim, mais ou menos. Só se for, se você falou LTA, foi LTA mesmo? Eu tô achando que tá mais interessante com a LTB. É LTA? Se for uma LTA, ele tá fazendo o pullback da LTA, no caso, né? Se for uma LTA, ele vai fazer o pullback da LTA. Não é LTB não, meu velho. Tá mais interessante um LTB, ó. Pegar aqui, ó. Um LTB aqui. Só que ele tá muito longe da LTB, né? Seria mais ou menos assim, ó. Dessa natureza, né? Seria mais ou menos assim, ó. E poderia até traçar um Fibonacci também, né? Na realidade são várias LTB, eu acho. Não, Fibonacci coincidiu? Não coincidiu. Edson Paiva, pô, Jack, nem vê o que eu falo. Pessoal, peço desculpa, tá? Às vezes eu não consigo ler todos os comentários aí. Viu, velho? Às vezes eu não consigo. Até meu amigo, pô, uma vez o Eduardo Trader, que é um amigo meu que me apresentou as opções binárias, ele falou comigo, falou aí no comentário, eu não vi o comentário dele. Aí depois ele me chamou no zap, pô, meu irmão, falei lá no chat, nem me respondeu. Aí eu, pô, meu irmão, não vi não. Eliel Pereira, você falou LTA, tem certeza mesmo, velho? Só se for daqui, né? Olha o Euro JPY. Não, o Euro JPY tem uma virada de virada M5, né? Vai ter agora. É, aqui realmente tá bem desconfortável para uma venda, tá, pessoal? Para uma compra, né? É uma entrada interessante, sim, até uma entrada interessante, mas não vou fazer nada aqui. Então, no caso, acho que seria assim, olha. É porque. Não dá pra traçar, sabe por quê? Porque ele tá descendo muito, né?
Então aqui ele já, se você for ver, ele já rompeu todas as L. Ele já rompeu todas. Seria mais, se for, seria mais ou menos aqui, ó. Só que já houve um rompimento, né? Tu pensou outra coisa? Eu tô ligado que tu sabe operar, meu irmão, direitinho, pelo que tu fala aí. Agora realmente não tô conseguindo ver mesmo. Ó, realmente, a LTA que tinha seria aqui, ó. Seria exatamente aqui, tá vendo? Só que ele houve o rompimento. Houve o rompimento. E aqui o gráfico ele tá descendo, ó. Ele tá descendo. Ah, não sei se eu colocasse lá no M30 e tivesse alguma coisa lá no fundo, mas não tem, ó. É exatamente isso mesmo. Exatamente. Exatamente, Trade Carioca colocou aí, ó, LTA não tem como confluir com resistência, só com pullback. É, com pullback e suporte. Exatamente, com pullback e suporte. Porque, por exemplo, ó, é mais ou menos dessa natureza, né? Se aqui, por exemplo, tivesse uma LTA aqui, aqui tem uma LTA, né? E, por exemplo, vai traçar aqui, ó, nesse suporte. Tá vendo aqui, ó? Aí você veja, tem uma LTA e tem um suporte. Aí o gráfico toca. A não ser que seja uma resistência, haja um rompimento da resistência. Realmente aqui tem uma resistência. Haja um rompimento da resistência e ele vai fazer o pullback. Exatamente, como o Trade Carioca falou. Isso mesmo. É porque LTA, ela tem confluência com suporte. LTA tem confluência com suporte. LTB tem confluência com resistência. LTA tem confluência de pullback de resistência. LTB tem confluência de pullback de suporte. É mais ou menos assim. Cara, Léo Pereira, você é muito engraçado, meu irmão. Papo sério mesmo. Ontem a galera tava falando aqui, aí o Léo Pereira colocou aqui, só profissional hoje na live. Não foi Léo Pereira? Chegou uma galera nova ontem na live, né? Chegou uma galera nova e tá mexendo de comentário, né? Pra não me tirar minha atenção, eu até desativei os comentários aqui, mas depois eu vi que tu falou isso aí. Léo Pereira é muita onda, velho. É, Tó Games. É, o EURJPY tá descendo rápido porque a força vendedora tá forte, tá? Como eu tinha falado anteriormente. Como a força vendedora tá forte, não fica tão interessante. E ele tocou exatamente, cadê? É, M1, M5 ele fez um movimento que deveria ser M5, cadê? É, aqui ele não fez o movimento que eu queria, tá bom? A vela de M5 tá deixando, a vela de M1 tá deixando muito pavio, né? Mas ele não fez o movimento que eu queria. Então, como ele não fez o movimento que eu queria, eu ficava fora dessa operação, tá bom? É, a não ser que a vela tocasse aqui, aí seria assim uma confluência, que a gente também tem uma. Temos uma L, tem outra zona de L. LTA, exatamente, tem outra zona de LTA, mas realmente, analisando o padrão de vela, a força vendedora parece que está predominando aqui, né? Agora parece que a força vendedora está perdendo a força, né? Referente como a vela está retraindo muito, né? E M5, ela está retraindo com tudo. Bora lá. M5, ela está retraindo aí na velocidade da luz, né? Que era uma marcação que a gente tinha. Dava para arriscar M5, até daria, né? Deixou o pavio aqui. Essas velas aqui estavam bem perigosas, aqui ficou até mais confortável. Vela de M5 nasceu numa distância razoável e está retraindo agora. Se fosse M5, tinha dado um belo de um win. Tinha dado um win sensacional. Esse Eliel Pereira é muita resenha, velho. Que retração linda deu aqui, hein? É, bora lá, pessoal. Bora ver se a gente pega mais um win. O mercado ele tá, vai fechar daqui a 24, daqui a 26 minutos, tá bom? Estamos 2x0. Beleza. Bora torcer que essa última operação seja um win também, pra gente fechar aí no 3x0. Bora torcer.
peço desculpa se eu não consegui ler todos os comentários, tá bom? Bora lá. O Aldecard fechou. Beleza. O EuroJPY. O EuroJPY, ele deu um belo de win, né? Aqui M1 eu não teria pego, realmente, M1 eu não teria pego. Seria mais uma retração de M5, né? Bora lá. EuroGBP, o EuroGBP tocou aqui, né? Respeitou, era permitível, deixa eu dar uma olhada aqui, né? Que tocou agora, era permitido. M15 era permitido. M15 era permitido. Caramba, velho, eu não vi isso aqui não, velho. Pessoal, a gente teria, provavelmente, a gente teria feito uma operação de venda aqui, ó. Ele se for, é, ou não, a gente poderia ter feito, era M15, M5 era permitido fazer uma operação de venda aqui. É, o ponto negativo, que foi essa vela aqui, você vê, isso aqui se tornou uma vela vermelha, né, bem grande. E depois ela subiu, né? Aí a gente poderia ter ficado desconfortável pelo formato que ela fez. Mas era permitido. Era permitido. Bora lá. GBPUSD fechou também. Bora ver se tem alguma coisa aqui pra gente. Vamos ver se tem o Fibonacci. Temos um Fibonacci. Temos um Fibonacci. Bora lá. Bora analisar com calma isso aqui. Eu sei que tem muita linha, né? Mas bora lá. É, temos esse topo aqui, tá? Aqui no EURJPY. Temos esse topo aqui no EURJPY. Bora analisar o padrão de vela de M15. É, o padrão de vela de M15, né? Tinha muito pavio, mas bora lá. Deixa eu analisar aqui mais com calma. Colocar essa linha. Bora lá, tá tocando, né? Deixa eu... M15, bora lá, M15, M5, bora lá, se é permitido. É o... Bora lá, eu vou arriscar. Eu vou arriscar a vela de M5, eu vou arriscar se ele tocar aqui. Tá? Se ele tocar aqui, eu vou arriscar. Bora! Eu vou arriscar, ah, tocou. Opa, deu delay? Não deu delay, né? Beleza. A vela de M5 nasceu muito distante, tá bom? É, ele tocou aqui na região de Fibonacci, região 78.6 de Fibonacci, tá? Ele quase encostou na LTB. Temos uma LTB aqui também. Bora, bora ver, né? M5. É, M5 nasceu na distância razoável. Bora lá. A vela tá parecendo que tá volátil. Tive que analisar, foi bem rápido, ele começou a subir rapidamente, né? Vocês viram que não deu tempo de analisar com calma, eu tive que voltar rapidamente para ver o padrão de vela. Eliel Pereira, você pegou essa, meu velho? Que você viu, quando eu fui analisar isso aqui, ela tá subindo, que ele não suba muito. Eu vou dar em tu, Eliel, na moral. O Eliel 3-0 hoje, velho. O Eliel, cara, o Zoom tá sendo lindo aqui, velho. Na moral, Eliel, vou dar em tu, velho. 3-0 hoje, tá? 3x0. Teu prezado momento. 3x0. Vocês viram, né, pessoal? Ontem a live foi ruim, tá? Pô, a tua tava bem no pavio. Pô, Eliel. Mas é assim, pô. Olha, pessoal, veja aqui a confluência aqui dessa entrada, tá bom? Foi uma coisa bem rápida. É, vocês viram que eu quis ver o passado dela. E eu vi como eu vi que ela tava subindo muito rápido. Eu até voltei rapidamente pra poder analisar, pra poder pegar. Porque realmente não deu... para analisar com calma. Não deu para analisar com calma.
Beleza? Mas é o seguinte, você veja esse topo, certo? Ó, eu vou fazer esse topo mais esse topo. Fibonacci, região 78,6 é uma região secreta de Fibonacci que ela não tem aqui na Fibonacci da Arquiópto. Ó, GBPNZD. Não, GBPNZD não tem nada aqui não. Bora lá, continuando. Fibonacci está ok, região de 78,6, coincidiu perfeitamente com esse topo de M15. E também a gente tem uma LTB. Temos aqui uma LTB. Ele quase tocou na LTB. Quase tocou na LTB. Por pouquinho, né? Mas no caso seria uma LTB junto com esse topo, esse pavio de M15, que isso aqui é uma vela de M15. E junto também com Fibonacci, região de 78,6 de Fibonacci. Beleza? Pô, ele é o 3-0 hoje, velho. E aí, Marcos, você tá aí na live, você pegou, meu velho? Você foi estopado hoje pela parte da manhã? Caraca, velho, olha o que o grande Marcos falou, Tó Games. Meu Deus, entrei com toda a banca sem querer, meu braço até formigou pra dar um infarte, show de bola. Ô Marcos, você pegou as três entradas aqui, meu velho? Você pegou todas as três entradas? Mas faz isso não. Pô, Léo Pereira, você falou que na próxima você ia de banca toda, meu velho. Grande Edmar Silveira, 2x0. Ah, show de bola, Tó. Pegou as três entradas, não foi, velho? Show de bola, maravilha. Maravilha aí. Sensacional. Bora lá, né? Mercado vai. Pô, Eliel Pereira. Essa aqui você disse que é de banca toda, velho. Grande Rodrigo Silveira. Lembra de você? Pô, Rodrigo Silveira, chegou agora, meu velho. Fomos aqui 3-0 até o prezado momento. Até o prezado momento, Rodrigo Silveira, tá 3x0, viu, meu velho? Fizemos três entradas, essa foi a última agora até o prezado momento. 3x0 até o prezado momento, beleza? Eliel Pereira, estão testando minha fé, Jack. Beleza. Pessoal, peço desculpa se eu não consegui ler todos os comentários, tá bom? Bora lá. Bora lá. Pegamos um win aqui, né? Agora aqui no EuroJPY. Deixa eu ver, eu acho que eu vou poder excluir tudo isso aqui, né? Deixa eu ver, a gente vai precisar de alguma coisa? Cara, o gráfico bem poluído, né, velho? Mas bora lá. Pessoal, entenda o motivo dessa entrada. Vocês vão entender o motivo dessa entrada, tá ok? O que foi que aconteceu? Eu peguei o Fibonacci, tá vendo? Quando você vai ver a região secreta de Fibonacci, o correto é você traçar o Fibonacci de cima para baixo. Mas para você ver a região de 78,6, que não tem na Arquiópto, você pega o Fibonacci, você traça ele de forma invertida. Ao contrário, traçou invertida, aí você veja que a região de 23,6, que no caso é a região de 78,6, porque quando você traça o Fibonacci de forma invertida, a região de 23,6 ela coincide perfeitamente com a região de 78,6 de Fibonacci. Aí você veja que coincidiu perfeitamente com esse topo, certo? E ainda por cima, a gente tinha uma LTB exatamente por aqui. Temos uma LTB exatamente por aqui, certo? Ele quase encostou na LTB, então no caso seria uma LTB junto com Fibonacci. E você veja que a entrada foi muito bonita. Temos aqui esse pavio aqui de M15, tá ok? O gráfico subiu, tocou exatamente aqui na região de 78,6, que coincidiu perfeitamente com esse pavio de M15 junto aqui com essa LTB. E deu um belo de win aí pra gente, beleza? Bora lá. Pessoal, só vou pegar mais um copo d'água aqui, cara. Eu bebo muita água, tá? Rapidamente, só mais um copo d'água. Beleza? Talvez a gente pegue outra entrada, viu? Sabe por quê? Vamos excluir o Fibonacci, já utilizamos esse Fibonacci, certo?
Vamos ver várias ondas aqui dessas LTB. Talvez a gente pegue essa entrada novamente, né? Quanto mais ela descer agora, melhor. Ela tem que descer. Quanto mais ela descer, pronto. Teve uma virada de vela de M15, certo? Teve uma virada de vela de M15. Nasceu próximo, né? Um pouco desconfortável. É. Veja só, vou dar o parecer aqui pra vocês. Eu vou dar todo o parecer aqui pra vocês, beleza? É o seguinte, você veja. Aqui no Euro JPY nós temos uma LTB, correto? Temos aqui uma LTB, correto? E aqui nós temos uma resistência, certo? Se o gráfico ele vier subir aqui e ele vier tocar, ele vai fazer o terceiro toque da resistência e junto com a LTB. Vai ser uma entrada com confluência. A gente acabou de pegar um win aqui. Vai ser uma entrada com confluência. Qual é o ponto negativo? A vela de M15 ela nasceu um pouco próxima. A vela de M15 nasceu um pouco próxima, deixou um pavio maior embaixo, deixou um pavio interessante em cima. Tá, a vela tá subindo, força compradora tá deixando pavio embaixo, beleza. E a vela de M5 também, uma vela compradora extremamente forte. Uma vela compradora extremamente forte, vela fraca, vela compradora. Nasceu uma distância razoável, possa ser que ela retraia, sim, possa ser que ela toque e ela retraia. É uma entrada interessante? É uma entrada interessante, porque temos aqui uma resistência, vai ver o terceiro toque, temos aqui uma LTB. Agora, eu não vou entrar, só pela questão do padrão de vela. Dá para entrar? Dá para entrar. É uma entrada interessante? É uma entrada interessante. Padrão de vela nasceu na distância até razoável, a vela de M15, de M5 nasceu até uma distância razoável. Posso ser que ela retraia. Agora, se o padrão de vela estivesse formando alguma coisa mais interessante, eu entraria, tá? É uma entrada interessante? É uma entrada interessante. Mas fica a critério de vocês, tá ok? Bora lá. Pessoal, peço desculpa se eu não conseguir. Tony Silva, creio que ela faça retração também. Eu acho que ela vai fazer uma retração sim. Eu acho que ela vai fazer uma retração sim. A gente acabou de pegar um win aqui, tá? Tá deixando M1, tá deixando muito pavio embaixo. Eu particularmente não ligo muito pro padrão de vela de M1, beleza? Às vezes eu verifico o padrão de vela de M1 e vendo o padrão de vela de M1 eu sei como é que tá o padrão de vela de M5 e de M15. Tá ok? Mas a gente acabou de pegar uma operação aqui, deu um belo de win, tá bom? Acho que vai retrair, sim, acho. Temos aqui uma LTB e temos aqui essa resistência. Agora só estou um pouco desconfortável só em referente ao padrão de vela, beleza? Só em referente ao padrão de vela. Bora lá. Euro GBP. Euro GBP subindo, Aldo SD, Card JPY, né? Talvez a gente utilize essa LTB. Bora lá. É, hoje a tarde foi tranquilo, né? Hoje de manhã o mercado ele tava meio estranho, tá? Assim, pelo menos pra mim. Pela parte da manhã foi meio complicado. É, a cachorrinha bateu aqui. Bora lá. Vou dar uma olhadinha aí, o EuroJPY. Como é que foi lá? Com certeza teve uma galera que entrou, não foi? Ah, não chegou a tocar não, não foi? Tá ameaçando tocar, né? Bora lá, card JPY. Não, card JPY a gente não consegue operar em 1000, né? Ah, seria M5 aqui, né? Bora lá, de binária. GBP USD aberto. É, realmente, né? Só dois ativos, só três ativos aqui. Esses dois aqui eu não opero nele. E aqui o Euro JPY, como é que tá? Tocou, não foi agora, não foi? E aí, vocês pegaram? Vai ter uma virada de vela de M5 agora, tá? A vela de M5 tá sendo uma vela compradora forte, né? Eu acho que ela vai retrair. Tocou agora, não foi? Vai ter uma virada. No caso, se fosse uma retração de M5, não teria tempo, né? Bem arriscada aí com a retração de M5, né? Tá respeitando até o prezado momento.
Desceu com tudo, hein? Olha que coisa linda, hein? Tivesse pego, hein? Teve algumas pessoas aí que entrou, né? E a vela de M5, ela retraiu, hein? Rapaz. Que coisa linda. E pegou, pegou ele, ó. Vocês pegaram aí? Como eu tinha falado anteriormente, né? É uma entrada, ela é interessante, sim, tá? Eu só não entrei pela questão do padrão de vela, tá bom? É, temos aqui uma LTB, certo? E temos aqui uma resistência, tá bom? Mas realmente o padrão de vela tava um pouco desconfortável. Deixa eu ver, M5 agora tá lindo, né? É bem capaz de eu entrar novamente nela, tá? Agora só por conta desse padrão de vela de M5, né? Se ela subisse. Mas tomara que ela desça, que vocês pegaram, né? Tomara que ela desça, que ela fica aí, que ela não suba. Fica aí, não suba não, fica aí. Show de bola, Eliel, maravilha. Deixa eu dar uma olhada aqui, M15. É, aqui já fica. Bora lá. Aqui eu vou pegar. Eu vou pegar se ela explodir aqui pra cima, tá? Se ela der uma explosão aqui pra cima, eu vou pegar ainda. Bruno Henrique faz soro, já que tu tem uma certeza legal. Mão fixa é complicado. Não, cara, mas aqui na live eu não tenho a intenção de lucrar, não. Aqui na live eu não tenho a intenção de lucrar, não. Que eu falo pro pessoal, aqui na minha live não tem meta de ganho, não. Eu vou operando até dar o horário. Entendeu? Aqui não tem meta de ganho, não. Não tenho intenção nenhuma de lucrar aqui na live, meu velho. Eu prefiro que vocês fiquem no lucro e eu no prejuízo. Às vezes, por exemplo, às vezes dá loss pra mim e dá win pra vocês. Eu fico feliz da vida. Que eu, assim, o bom que você, com quem tá acompanhando a live, o objetivo da live é o quê? Que vocês lucrem, claro, obviamente. E também que você tenha um conhecimento aí de price action, né? Uma coisa interessante que é teoria junto com a prática, né? Você está operando, você está vendo uma teoria, você está escutando uma teoria e ao mesmo tempo aquela teoria você está colocando em prática, é uma coisa bem interessante, né? Carioca Trade, você tem duas bancas, Jack? Eu tenho duas contas, meu velho. Eu tenho uma conta da minha esposa, eu opero na conta da minha esposa. Justamente já por conta de imposto de renda, né? Porque o trabalho da minha esposa... O trabalho dela já faz todo o procedimento aí de imposto de renda. Aí já tem essa tranquilidade aí referente a imposto de renda, tá ligado? Raimundo Roberto, acabou a reforma do vizinho aí do Jack. Oba, até hoje não teve não. Ele é o Pereira, 90 pessoas. Pessoal, muito obrigado a todo mundo que deixou o like, tá? 77 likes aí. Valeu a todo mundo aí, 102 pessoas aí na live. É, fizemos até o presente momento 3 operações, tá? 3x0 hoje, tá? É, tem uma marcação aqui, a galera pegou, não foi o Léo Pereira e todo mundo pegou aqui o Ina. Eu dou todo o parecer aqui, tá? Eu faço as marcações, faço o que tá interessante, referente a Price Action e tal. Enfim, aqui deu um belo de Ina, aqui deu um Win bem interessante e aqui deu um Win também pra galera, né? É, Wagner podia fazer um projeto de alavancar uma banca de 100 na live. Eu vou fazer isso com a nova estratégia. Eu vou ensinar aqui pra galera, eu só vou fazer um mês isso, tá? Eu tenho uma estratégia pessoal minha que eu elaborei, que ela é muito fácil, cara. A estratégia, ela é muito fácil. Muito, demais mesmo. E quando eu fazia ela em 2019, ela era bem lucrativa. Aí depois que eu aprendi o Price Action mesmo, na prática eu deixei ela de lado. Aí eu quero fazer um teste com ela, no prazo de um mês. Aí se eu ver que a taxa de assertividade nela é boa, aí eu vou fazer isso. Aqui, vou ensinar pra galera só o período de um mês, apenas um mês, depois eu continuo com a live aqui no Price Action mesmo. É, Sérgio, já que fala como sobre imposto de renda, como deve me declarar, cara, o imposto de renda é quando você tem um lucro aí de 28 mil reais por ano, né, meu velho? Só que é o seguinte, quem faz todo esse procedimento é o trabalho da minha esposa. O trabalho da minha esposa, é lá o trabalho da minha esposa já faz todo o procedimento de imposto de renda. Aí eu já não tenho essa preocupação. Coringa TV, a Jack faz operação nós pelo Zoom, se puder. É, o Thiago Oliver sempre fala desse Zoom aí. Pode ser futuramente. Perguntarei, Jack, você é de onde, né? Pergunta quem foi que perguntou.
Ah, Daniel Bruno, cara, eu sou de Pernambuco, meu irmão. Sou nordestino arretado, mas atualmente eu moro em Brasília, beleza? Bora aí. Jack deve fazer uns 15 mil. Faço não, meu velho. Queria eu fazer, não faço não. Eu já falei aqui pro pessoal, meus ganhos não são exorbitantes não, tá? É uns ganhos bem tranquilo. Consigo pagar minhas contas, botar uma gasolina no carro, dar um passeio com a esposa, tá? Meus ganhos não são exorbitantes não. Meus ganhos são modestos. Se eu for fazer uns ganhos aí, eu ia sair totalmente do meu gerenciamento, né? Ia ser bem arriscado. Mas tenho certeza que futuramente meus ganhos ele vai aumentar. Tô com um projeto aí de aumentar também meus ganhos, né? Fazer o um gerenciamento de alavancagem. Bora lá. Bora lá. Vou pegar uma venda aqui nessa região. Todo mundo já pegou, não foi? Eu vou mais pelo padrão de vela, tá bom? E até o presente momento, em nenhum momento ele rompeu a LTB, tá bom? O padrão de vela é uma coisa interessante, né? O padrão de vela tá ficando interessante agora, beleza? Fazer uma operação de venda aqui. Grande Eliel Pereira, pelo menos pegou uma, não foi, meu velho? Carioca 3DS paga, quer saber quanto ganha de verdade. Bruno Rodrigues, Sérgio Leite, não preocupa. Gerenciamento bom de profissional, é de paga. Bora lá. Euro GBP, Aldo SD. Pessoal, fiz um grupo no Telegram, tá? A galera tava perguntando aí, pra galera se comunicar, trocar ideias, né? Que duas cabeças pensam melhor do que uma. Tá ok, bora lá. Vou fazer uma operação de venda aqui também, caso ele venha subir. Aqui eu só faria se ele tocasse junto com a minha LTB, né? Temos uma LTB aqui. Temos aqui uma LTB, certo? Temos aqui uma LTB. E se ele tocar aqui nesse topo de M15 junto com essa LTB, seria uma entrada interessante. Pessoal, peço desculpa se eu não consegui ler todos os comentários, tá bom? Vinícius Madureira, diretamente de Santos, São Paulo, já chega na voadora deixando o like, né, Vinícius? Já que de meia-noite até as 2 horas da madrugada, horário bom para ter live, você dividiria em dois horários, meia-noite. O problema é que eu acordo muito cedo, velho. Hoje eu acordei tarde, cara. Hoje eu acordei de 9h40 da manhã. Acordei muito tarde, velho. Até por isso eu atrasei a live aqui hoje. Aí eu pretendo sim fazer live durante a noite. Se eu fosse fazer live, seria mais cedo, tá entendendo? Mas em breve, de manhã não tem como eu fazer, velho. Acho que de manhã é meio difícil, que de manhã eu opero de manhã, né? A não ser que eu faça um planejamento aí do meu tempo. Eu tenho que fazer um cronograma aí para fazer um planejamento de segunda a sexta para poder encaixar as lives, beleza? Grande trade carioca com o lance é operar em dólar, tu olha os valores menores. Carioca trade, realmente, o carioca trade falou aí, ó, o lance é operar em dólar, tu olha valores menores, o teu psicológico treme menos quando entra 50 dólares, difere tu. Exatamente, cara, concordo plenamente. Quando você opera em dólar, o seu psicológico é completamente diferente. Parece que você se garante mais em fazer a entrada, pela minha experiência, né? Porque, por exemplo, você vai fazer uma entrada de R$ 100, isso quando eu estava aprendendo. Em 2019 eu operava em dólar. Em 2019 eu operava em dólar também. Aí eu fazia uma operação de R$ 100 lá em 2019, eu ficava nervoso, apreensivo. Mas quando eu fazia uma operação de 20 dólares, eu ficava tranquilo. Porque assim o valor é o mesmo, né? Porém, o numerário que você está vendo é um numerário menor. E você realmente fica com o psicológico mais tranquilo. Concordo plenamente com você, já tive essa experiência e realmente é essa sensação. Aqui não subiu, não foi, não subiu. Caramba. Pessoal, agora não tem mais. O mercado vai fechar, né? Não tem mais como alterar o tempo, ó. Então é isso aí, 3x0 hoje. Edson Paiva, por que você mudou dos dólares para reais? Cara, sacar dólar é tranquilo também, tá? Não tem burocracia nenhuma. Você saca da Ikeok para Netele, na Netele você transfere para uma casa de câmbio e a casa de câmbio transfere para sua conta bancária. Mas eu preferi real mesmo. É tranquilo também, tá entendendo? Assim não tem diferença nenhuma. O real é mais simples. Se for falar em questão do dólar, sim, tem uma certa simplicidade, porque você da corretora já saca imediatamente para sua conta bancária. Só em referente isso. Só que o dólar também é muito simples de sacar. Só você tem que sacar da Ikeok para Netele, da Netele transferir para uma casa de câmbio, vender no site, no seu Money, e depois eles transferem para sua conta bancária. Mas é bem tranquilo. Mas só foi uma questão de opção também. Pessoal, o mercado vai fechar, não tem mais como operar mais não, tá? Já fechou, ó. Não tem tempo mais não, tá?
Ó, fechou, tá vendo? Não tem mais tempo, ó. Sumiu. Não tem mais tempo, tá? O placar foi positivo hoje, tá? 3x0 hoje, tá bom? 3x0 hoje. Bora lá. Pessoal, é o seguinte. Vocês têm que respeitar o gerenciamento de vocês, tá? Você veja que segunda-feira foi até interessante, terça-feira foi interessante, né? Quarta-feira foi interessante também, né? 5 operações 3x2. Ontem não. Ontem foi ruim ontem. Ontem foi péssimo. Ontem foi péssimo. Principalmente o mercado ontem, ele ficou doido pela parte da tarde. Quem tava na live viu. Ele ficou maluco lá no Aldo Icardi, deu uns picos de vela lá. Aí teve gente na live que falou que aquilo era normal. Aquilo não era normal, tá? Não é normal aquilo acontecer. Você veja, a gente operou hoje, foi tudo tranquilo hoje. Completamente diferente de ontem, quando deu aquele pico de vela. Não aconteceu, não tinha nenhuma notícia prevista no calendário, quando não tinha nada. E hoje foi um placar positivo de 3x0 hoje. Beleza? Então é muito importante, cara, respeitar o teu gerenciamento. Lembra que o teu gerenciamento permite qual o valor máximo da tua operação. Fala o seguinte: deixa na corretora só o teu stop. Só isso. Não deixa dinheiro mais, só o teu stop na corretora. Na corretora, beleza? Bora lá. Pessoal, muito obrigado a todos vocês. O mercado fechou. Vai entrar o OTC. Vai entrar o OTC. Beleza? Eu fiz o grupo do Telegram, tá bom? O grupo do Telegram tá aqui na descrição. Beleza? Eu coloquei o grupo no, na descrição. Muito obrigado a todo mundo que deixou like, tá? Estamos aqui com. Vai atualizar aqui, né? Não é 20 like não, é 92 like, tá bom? Muito obrigado. Eu só peço desculpa se eu não consegui ler todos os comentários. Peço desculpa a muita gente respondendo aí, tá? Muita gente mesmo. Então é isso, pessoal. Muito obrigado, tá? E segunda-feira de meio-dia eu começo a live, tá? Segunda-feira de meio-dia eu começo a live. Se tiver algum imprevisto, eu informo lá no Instagram, tá ok? Muito obrigado a todo mundo aí. Fica com Deus. Bora lá. Edson Paiva, qual o nome do site? Qual o nome do site Senhor Money? Bora lá. Cara, quando eu vendia os dólares, eu vendia mais pra casa de câmbio, né? Mas é só tu colocar aqui, pô. É só tu colocar aqui, ó, no site. É bem simples, ó. É esse site aqui, ó. Aí quanto mais os dólares que tu for vender, se for poucos dólares, ele vai pagar menos. É esse site aqui, ó. Tá vendo? Aqui, ó. É esse site aqui. Aí da Netelé tu consegue vender aqui. Aqui tem tudo, qual o mínimo que tu pode. Ele fala o valor. Se, por exemplo, se tu for vender 50 dólares, aí você converte tudo aqui, ó. Mostra tudo aqui nesse site, Senhor Money. Só coloca aqui, ó, Senhor Money. Tá vendo? Aqui, ó. Beleza, meu velho? Olha aí, Edson Paiva. Pessoal, peço desculpa, é muito comentário, eu não consigo responder todo mundo, tá? O Carioca Trader respondeu aí, viu, Edson? Ele falou aí, ó. Ele troca o saldo com o cara que compra dólar e ele manda Pix pra mim no Nubank normal. Tem esse procedimento também. Muita gente faz dessa forma também. Beleza, meu velho? Pessoal, muito obrigado a todo mundo que deixou like. Tá ok? Batemos aí. Chegamos a 100 likes? Não chegamos a 100 likes, apenas 94 likes. Mas obrigado aí. Capricha no like aí, pessoal, para ajudar aqui o canal, tá ok? Muito obrigado. E segunda-feira, a partir do meu dia, estamos aí de volta, tá ok? O placar hoje foi 3x0. Amanhã a gente continua, tá ok? Eu vou encerrar a live aqui, mas eu não vou deixar aqui a live aqui. Daqui a meia horinha eu encerro ela, beleza? Valeu. Lorde Profano, coloquei aqui, opera OTC. Cara, OTC só se a gente for de banca toda. Só se todo mundo for de banca toda. Se ninguém for de banca toda, não opero não. Vocês se garantem de banca toda? Se a galera for de banca toda, aí a gente vai. Só se for desse jeito. Então é isso, pessoal. Muito obrigado. Eu tô brincando, rapaz. É brincadeira, Lorde Profano. É brincadeira. Não leve a sério, não. Tó Games, não falei. Ei, Tó. Oi, Tó Games, Marcos, essa tarde foi boa pra tu, não foi não, meu velho?
Mano, você entrou de banca toda, velho. Rapaz, chega. Deu a tremedeira aí no. O braço formigou aí. Mano, eu ri demais com o seu comentário aqui no chat, viu, velho? Papo sério mesmo. Voz de profundo, pensei que era algum esquema. Não, pô, é brincadeira, cara. Eu tô brincando aqui. Viu, meu velho? Então é isso, pessoal. Muito obrigado, tá? Batemos 100 like. Três like aí, pessoal. Só três pessoas aí pra bater 100 like. Capricha no like aí. Os quatro like aí, fazer 101 like. Quem não deixou o like aí? Top Games, foi meta de 4 dias batida. Show de bola, meu irmão. Parabéns aí, meu Marcos. Que bom, né? Que hoje foi um dia positivo, né, meu velho? Bora respeitar o gerenciamento. E se for possível, só deixa o stop aí. Pessoal, 100 likes. Obrigado. Batemos aí 100 likes, 101 likes. Muito obrigado aí pelos likes, viu? Ajuda demais, cara. Ajuda demais aí. Batemos aqui 100 likes aqui agora. Tá ok? Valeu mesmo aí, de coração mesmo, beleza? Então é isso, pessoal. Muito obrigado. Fica com Deus. Quem quiser, link do Instagram tá aí na descrição. Link do grupo do Telegram tá aí na descrição. Tá ok? Tô Games, mas o coração ainda tá ardendo. Show de bola, meu velho. Abraço aí pra vocês. Fique com Deus. Lucianinho falou aí da Silva. Deixa o like, galera. Isso aí, galera. Sentem um like. Obrigadão aí. Vocês são demais. Valeu, tamo junto. Fique com Deus.